Deixa eu dar uma mutada aqui. Tá chegando mais notificação que tudo, meu pai. Ave Maria. Fala, tu, tropinha. Aqui quem fala, Dudu, trazendo mais uma livezinha pra vocês. Tranquilinho, minha tropinha? Tranquilo? Vocês estão tranquilos? Como tá seus dias? A metade parece que tá ruim, né, minha filha? Como sempre. Net falida. Vambora. Ok, já vou entrar aqui no joguinho, né, tropinha? Jogar uma partidinha relaxada. Jogar uma partidinha tranquila aqui, tá ligado? Que pode dar bala. Hoje pode dar bala. Ó, essa skin, filho, pega. Essas pandinha loli. Skin da pandinha loli, filho, pega. Ah, ninguém pega, meu. É a skin mais brava do mundo. É a skin mais brava do universo, pega. Deixa eu ver aqui. Já vou aqui treinamento, né? Porque eu joguei o treinamento que falta 4 minutos só pra criar sala. Caraca, eu tô de mago 2 no bagulho, velho. Me percebi. Ah, tô de mago 2 já, fi. Coisa boa. Coisa leve. Vou entrar aqui logo na partida. Dar um golzinho aqui. Serum. Ok. Duas santos, ok. Tudo bonitinho, mano. Tudo bonitinho. Tá tudo certo pra live de hoje. Intensivo de 4 salas, mano. Sala e eu que não posso narrar alto. Oh, delícia! Narrar alto, não posso não. Se eu narrar alto, eu apanho. Coisa boa. Deixa eu pegar um. Que arma que eu vou pegar, velho? Vou de rambão, grosa. Mano, quero. Mano, eu não gosto dessa 12. Creio que parece, não tô gostando dessa 12. Eu tô... Essa rambão não vi na hackeada. Quero testar ela demais, velho. Essa tá muito boa. Essa está boa, né, Dudu? Suspeito. Ave Maria. Calma, meu filho. Olha esse ruim da gota. Ave sem se vejada. Pegar uma W. Pegar uma W e uma rampão. Vambora. Ok. Tudo bonitinho. Já pegar o respirador aqui. Pegar aqui bonitinho. Tudo certinho. Vambora. Sai do ruchadão. O famoso ruxadão, meu parceiro. Vem, pega. Já W, vem, parceiro. Eita, pega. E é o melhor do momento, hein? Ah, desgraçado. Ô, meu filho, não é assim também, não. Meu parceiro. Caraca, morre não, hein? Caraca, viado, ficou um tiro. Não é possível. Cara, tá muito cagado. Nossa, errei o tibum. Mano, essa rambão tá muito boa, cara. Ô, peste. Ave Maria, meu colete foi pro lobby. Eu tô sem ar, minha riba. Minha riba. Ave Maria, socorro. Salve, viado. Nunca. Mesmo nerfada, mesmo desgrama. Saudade da minha ump. Chega quando eu falava, nossa, a ump é muito ruim, viado. Quando eu falava que a ump era ruim. Agora hoje em dia só chora, filho. Só chora. Vem, parceiro. Ah, tá égua. Meu Deus, era assim, sim. Cara de um pio para. Eu trocando com o cara que me deu só peito, mano. Ah, filha da peste, morre não. Cara, errei o tiro tudo, mano. Pinei. Só de AW, tropa. Opa, oi, Giovana Lopes. Boa noite, tudo bem? Vem. Driblou primeiro, driblou pra cá, driblou pra lá, vem pá. Ai, errei rude. Não! É, deu sorte, menino. Meu áudio tá bom? Acho que tá bom, né? Tá bom. Tá ok. Ave, assim, meu parceiro. Ai. Ai, errei. Errei rude. Aí recarregou. Nossa senhora. Deu até delay. Ave Maria. Isso daí nem tomou um saco. Tomou um famoso. Três peitos. Não consigo. Tá porra. Tá um ti. Ah, viado. Ah, mano. Não. Uma bala é fogo. Olha essa bicha. Eu tenho essa skin, meu parceiro. Daí. Dá pra mim. Gosto muito dessa skin, viado.
Ah, Costa não, mano. Desgraçado. Ai, me deu no peitão. Late gostou. Vixe, mas ideia desses caras. Mano, mas ideia desses bichos, vem doente. Ah, filho da. Meu Deus, cara, me pega de frio, mano. Pega de frente, que desgraçado. Nossa, eu ia acertar, velho, se não fosse pra dele. Mosquei agora, hein? Cadê o outro? Volta aqui. Vem, mobile. Vem, mobile. Vem, mobile. Vem, mobile. Tapei tudo. Desgraçado. Vem não, mobile. Vem não. Ai, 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 ai. Boa noite, todo mundo tá chegando aí na live. Tô levando muito peito aqui. Esse cara tá com a sense. Eita, agora foi sense. Agora senti satisfatório na minha testa. Deixa eu já sair aqui, mano. Tem que ver como tá a situação da live, mano. Eu tenho que ver como tá a situação da live. Ai, delícia. Meu Deus, cara. É um Star Player. E é um Star Player. Vou mostrar pra ele o que é um Star Player aqui, vem. Oh, desgrama, tô lagado. Tô lagado, tô lagado, tô lagado. Vem, mobile. Mano, meu gelo não tá saindo, velho. Eu vou chorar, velho. Oh, meu gelo, mano. Meu Deus, tô em terceiro lugar. Ah, que se lasque. Que se lasque, vem. Ah, mobile, vai tomando aí. Você toma aí. Tava gelo agachante. A panda loli tá muito boa. Ave, meu Deus do céu, cara. Cara, errei tudo. Ô, mira pinante. Meu Deus. Já volto a entrar, porque a mãe. Esperem por mim. Pai, vai tomando aí, você toma aí. Tava gelo agachante. A panda loli tá muito boa. Ave, meu Deus do céu, cara. Cara, errei tudo. Ô, mira pinante. Meu Deus. Já vou tentar. Desgraçado. Ai, me deu no peitão. Late gostou. Tá de um, pio, para. Eu trocando com o cara que me deu só peito, mano. Ah, filho da peste, morre não. Cara, errei o tiro tudo, mano. Pinei, pinei, pinei. Só de AW, só de AW, só de AW, tropa. Ó, ó. Opa, oi, Giovanna Lopes. Boa noite, tudo bem? Ó, as regras são, não pode. Pela primeira vez na vida, eu dei buia no treinamento. É isso. Eu dei buia no treinamento. Eu sou melhor. Em minha cabeça, eu sou melhor, tá ligado? Em minha cabeça, eu sou melhor. Eu dei buia no treinamento, filho. Como se dá buia no treinamento, velho? Meu Deus, cara. Eu dei buia no treinamento, velho. Como assim? Oxi. Oxi, doido. Calma aí, tropa. Deixa eu colocar o ID e senha aqui, já volto.
Brotei. Brotei. Alarme misteriosa entrando pra vocês. As lendas. Anja. Deixa eu dar o bagulho aqui já. Tudo bonitinho, tudo certinho. Dá uma mutada. Mac. Então, vou deixar num. Aí. Ah, estamos aí com a Anja XP, a Bia, a HB7 e a Bolada aqui no squad do slot. Deixa eu ver as skins dessas bichas. Bora ver. Estamos aí com a skin da Anja. A Anja veio aí com o cabelinho branco que eu gosto muito. Por incrível que pareça, eu amo esse cabelo branco. A máscara preta. Estamos aí com a peitão do gatuno. Essa calça que eu nunca vi, esse sapato também nunca vi. Mas deve ser lá pro próximo. Bia, se joga no estilo. Vamos que vamos, Bia, ainda tá pra vocês. A Bia tá com aquele cabelo rosa que eu queria ter, mas acho que eu não tenho, não. Esse cabelo rosa eu acho muito lindo, velho. Tamo com cabelo em rosa, barbinha do Papai Noel. Ah, e o peitoral, como? Peitoral é aquela. Qual é esse peitoral, velho? Não sei, acho que é do Xi, acho que é Xi. Acho que é isso. Essa saia eu também nunca vi. Nossa, essa saia tem um rabo, velho. Puta febre. Aqui, a meia calça. Estamos aí também com a botinha do Pisa Fofo. Conheci ela como Pisa Fofo também. Ela Pisa Fofo. Estamos aí com a Gabi7 Insta, TikTok. Gabi Lé 77. 77 anos? O quê? A menina tem 77 anos, tropinha. Misericórdia, Ave Maria. Estamos aí com ela. Nossa, olha a skin dessa bicha. Eita, aquela máscara que é do Cubo Mágico, a caneta do Cubo Mágico, esqueci. Acho que é asa branca, sei lá. Estamos aí com ela, com a primeira camisa de mestre, calça angelical vermelha. E o tênis. Meu Deus, que skin linda. Tá de parabéns, Gabi. A lenda. Nota 10. Bolada também na tela pra vocês, então. Disfarce. Então, fica perto de mim. Vixe, mano. A minha tem 10 mil likes. Caramba, como ela conseguiu? Vai, Golden Stars. Golden Star. Ah, linda aí, tropinha. Vou só a torcida da Golden Star aí. Salve aí pra Daivana Gonçalves. Tranquila. Ixi, mano. E essa máscara aqui, mano? Qual foi? Não, pensei que não tinha conta, ligado? Porque o skin completo não tem como colocar nada. Mas aí ela tá com a skin do cachorrinho. Eu chamo de skin do cachorrinho, que eu acho muito fofo esse skin, velho. Estamos aí com a Dani da Tribo Girls. Sou casada, Fabrício. A lenda. Salvezão pro Fabrício aí, mano. Estamos aí com cabelo branco. Aqui tá normal. Aquele cabelão, mano. Que é um cabelão, né, velho? Aí também tá com a Gabi7, envio pedido de amizade. Já aceito, não sei se aceito, senão minha mulher me bate. Estamos aí com o terninho clássico. Aí, ó. Qual é o nome, velho? Tapuar. Estamos aí com o tênis branco também, tropinha. Além daí, ó, da Dani. Hey, Dani. Estamos aí com a M. TB também, a Tribal Girls. Aí também tá vindo insano com a M. A M que jogou da outra vez e deu uma narrada. Insanamente insana. Highlight. Estamos aí com cabelinho branco, barbinha do Papai Noel. Ela tá com as duas Vector, eu acho essa duas Vector muito linda. E esse peitoral que é da incubadora, um shortzinho Mac. Esse sapatinho eu uso muito também, velho. Eu acho muito lindo. Cadê o povo? Tá pra entrar aí, tá? Falta 10 minutos, hein? Estamos aí com a Hey Train. As pessoas que entrar aí eu já vou mandar aí, ó. Já vou ver as skin. Quem não entrar aí eu não vou conseguir ver, não, hein, tropa? Repitam, hein? 10 minutos. É 12 do 3. 2021. É ele, caramba. É isso. Ray Twin. Estamos aí com ela. Cabelinho branco. Cabelinho estiloso. Essa máscara que não combina muito, mas tá estilo. Aquela camisa verde com nossa caveirona atrás, velho. Caramba. Caramba. Calça angelical e tênis angelical. Ah, lenda. Vamos lá. Estamos aí com as Amazonas ainda, tá pra vocês, hein? A Amazonas que jogou muito da outra vez também. Tá aí a Chai. A Chai 7 vai chegando aí com o seu estilo normal. Aquela roupa do Cristiano Ronaldo. Aqui, ó, máscara do Papai Noel.
Aqui a barbinha do Papai Noel. Aquele chapéuzinho estiloso. Calça do. Esqueci, mano, que calça é essa. Mas é mais de calça estilo aí, mano. Aqui tênisinho estilo nice. Já era, fechou. Raveninha na tela pra vocês também. Raveninha vai chegando aí, tropinha, como? Vai chegando com o seu cavalão. Vai daquela blá blá usada. Toma. Chegou ela aí, ó. Ela com o cabelinho marrom. Chegando aí com uma mascarazinha azul. Aqui com seu peitoral. Esse peitoral nunca vi. Aqui, essa meia calça também nunca vi. O sapatinho pisando fofo. Que todas as meninas gostam de usar, velho. Tá muito fofo. Eu gosto muito do sapatinho, velho. Mas não uso, mano. Eu não uso na cor da minha namorada, velho. Não sei, cara. Eu não acho skin combine, tá ligado? Aqui, o chapeuzinho Jazz. Máscara do Papai Noel, claro. Barbie do Papai Noel, Bia. Aqui também, aqui a máscara do. Não, que máscara, cara? A blusa de basquete. Calça angelical e o tênis aí. Mano, todo mundo tá usando esse tênis, hein? Caraca. Xela, outra line misteriosa aqui embaixo, tropinha. Eita. Cadê? Quem vai criar essa linha? Puf, puf, paf, paf. Estamos aí. Ela vai chegando aí com a motona. Zoom. Puf. Aí, cabelinho azul. Máscara. Máscara não, meu Deus. Rebarba do Papai Noel, tropinha. Meu Deus, não consigo. Não consigo, Gangsters. Estamos chegando aí. Ela com a blusa insana aí. É uma blusa, é quase um. Sei lá, cara, é quase um traje, né? Ficou bonito pra cacete. Parabéns aí, Sol, lenda. Também, bora lá, bora lá, bora lá. Raiana, tá pra vocês. Eita, as meninas aqui da Las Damas aí é lenda, fi. Raiana. Ó, da partida, 52 minutos, eu vou parar de ver. Então, todo mundo entra aí nessa tropinha. Pra eu ver o bagulho aí, pra ver suas skins insana, tropa. Estamos aí com o chapéuzinho. Eita, esse chapéu eu nunca vi, não, hein? Caralho, chapéu bonito. É, meio estranho, mas é bonito. Aqui, barbinha do Papai Noel. Esta pega. Bandido mal. Bandida má. Calça down. E aquele chinelinho insano. Gold Stars, as melhores. Salve aí pra Lara. Lara Guinness. Salve aí, Gold Stars. Salve aí pra Gold Stars aí também. Tá furtado esse aí na live. Bora que bora. Tamo aí com a XXXXX. E eu, Gabs. Eu, a Gabs. Nossa, tem um bagulho de ficar com o olho branco. Qual é a tropa desse daí? Nunca vi, mano. Cara, tem um negócio de ficar com o olho branco. Ah, não, parei. Parei, como que eu não tenho um negócio desse? Acho que eu não tenho, não. Caraca, que naipe, velho. Cabelo branco. Peitoral do gatuno, calça down. E aquele pisando fofo. Ficou nice a skin dela, gostei. Gostei, nunca vi esse olho branco. Nunca vi, mano. É bonito, velho. É bonito. É bonito. Tô aí com a Ana GS. É a Ana, né? Nossa, essa blusa eu quero pegar, mano. Eu lembro, sabe de quem? Eu lembro do Marshmello, velho. Quem conhece o Marshmello aí sabe que o símbolo dele é esse sorrisinho, velho. Latino Gang. Latino Gang. Aqui a Barbie do Papai Noel. Aquele chapeuzinho azul. A blusa que deu no. Na verdade, é um moletom que deu no evento agora há pouco. Essa calça eu nunca vi, mas acho que é a calça daquela skin toda azul, mano. Ficou nice, tênis azul aí também. Mac. Bora aqui, bora Bibi, Bibi. Slot 3. 18 anos, a lenda aí. Cara, aquele cabelinho. Barbinha do Papai Noel. O peitoral do gatuno. Nossa, que calça é essa? Meu Deus. Meu Deus, que calça é essa, velho? Alguém já viu essa calça? Pode me falar aí, mano, que eu nunca vi essa calça, velho. Meu Deus. Caralho, esse tênis todo mundo tá usando. Simplesmente todo mundo. Ana ZZ. De férias. A lenda. Biel. É o Biel, Nevida. É o Bit Biel. Se o Biel tiver na live aí, fortalece, Biel. É nóis. Estamos aí com o cabelinho de Liu Kang, velho. Chama de cabelinho de Liu Kang. Só quem jogou Mortal Kombat sabe. A lenda. Aquela. Mano, essa máscara, sei lá, velho. Mas ficou estilo. Estamos aí com aquela blusinha da Argentina. Camisa 10 do Messi. Estamos aí com o shortzera que deu naquele evento lá, mano. Que era o evento da. Que tinha construído uma Sin City, mano. Quase isso, velho. Eu achei muito estranho. Aqui o tênis normal. E olha o patch dela. Nossa, que lindo. Caraca. FBI na tela pra vocês. FBI Angels. Estamos aí com elas.
A Beatriz ainda tá pra vocês, Trapinha. Vamos ver a Beatriz. Ô, louco, a Beatriz do FBI Tatiane. Aí, de Tatiane e Beatriz, salvezão aí pra vocês duas, é nóis. Estamos aí com o nosso cabelo lindo, nossa senhora. Aqui, ó, maquiagem top. Eita, mano, tá logo com a incubadora braba, velho. Meu Deus, dá pra mim. Calça down e tênisinho branco, velho. Nice, nice, nice. Chega, né, tropa? Já deu tempo. Já, já vai dar gol. Deixa eu ver se alguém mandou mensagem aqui. Calma aí. Salto perigoso, sem defesa. Baby, do me so cold, baby. Do the soul, me the soul, baby. Aí, na hora, certinho. Pode dar gol.
Canal no YouTube, Dudu Lima, meu parceiro, Dudu Lima, pega. Ah, deixa eu pegar na hora de transferência. Assim é mais fácil. Oxi. Dale, bora. Agora pode dar gol. Agora pode dar gol. Coisa boa. Gol, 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 gol. Dale, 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 dale. Isabel mandou um nome. Babado. Babado. A Isa saiu da T. Novidades em breve. Não, pode falar. Acho que abri a boca. Ferrou. Ferrou, tropa. Ela vai me bater, velho. Ela vai me espancar agora. Nossa. Ai, desculpa, Bel. Tia. Meu Deus do céu, velho. Me lasquei. Tá aí a line misteriosa. A lenda. Deixa eu desativar a cara dos bichos ali. Tamo aí com a Tribu Girls, a Bibi, a Ana e a Duda. Stars. Oxi, entrou a mina sozinha, velho. Aí é pique. A FBI aí, ó. A FBI Angels. Tá tranquilo, tropa. Mano, não acredito nisso, não. A menina entrou sozinha, velho. Coitado. Tão preparado pra narração, tropinha? Todo mundo que tá aí na live manda um oi. E todo mundo tá aí. Quem não tiver, diz. Tô triste, cara. Tô triste. Tô triste, cara. É isso. Amazonas na tela pra vocês. Ah, vixe, mano. Tem dois com o tag aí, lascou. Estamos aí com o Mister. Tamo aí com a Stars. A lenda. Com o Stars, na verdade, né? Tá ok, vamos ver. Vai ter quebra de cal? Não vai ter, não, nem meu parceiro, com certeza não. Estamos aí caindo em Bullseye com a Gabi. Não fica lá, é misteriosa. É misteriosa. XXXX. Mano, XXX me lembra. Mano. Estamos aí com elas, Tribu Girls, caindo lá em Cape Town, Curtin. Eita, já estão matando, calma aí. Que uma já foi de lobby, duas já foi de lobby, tá aí com a Duda. Duda metendo muita bala, já foi pro chão a Duda. Já vamos aí com ela, yes, mano. Mano, olha o nome dessa mina, velho. Para, meu Deus. Ai, meu Deus, é o nome da mina, velho. É Sex Life. Vamos que vamos, tá aí com a Gabi. Já foi um squad wipe aí pro squad da Gabi. 22k. A lenda. Vamos que vamos aí, ó. A line do sorrisinho. Que eu vou chamar de marshmallow essa line. Chama line marshmallow. Line marshmallow. Não vai não. Amazonas. Vai slot Doge. Tá aí, ó. A slot da Golden Stars. Representa. Aí sim, será? Vai representar, filha. Já estão aqui em cada tour. Acho que elas vão pra Centauri, mas Centauri acho que não tem ninguém, velho. Se elas ir pra Centauri, vai ser Mac pra elas, hein. Ó, se eu não me engano, a rota do avião passou na direção do balão aqui, ó, tá vendo? Então, se elas ir pra Centauri, tá o Mac, tá ligado? Ih, tem gente de Centauri sim, lá vem ela, Japinha. Japinha já pegou visão ali, hein. Japinha já pegou visão, hein. Ih, rapaz, a K-47 é a porte da menina. Vamos que vamos. Já tá chegando aí, Karine. Karine vai chegando aqui por baixo. Só ali por cima, Japinha. Japinha já viu que a menina quer subir. Se a menina subir, já era, fi. Ela dava pra ela ter deitado, hein. Nossa, a menina veio de bocão ali, fi. Tá doido. Vamos lá, deixa eu ver. Ah, aí, ó, Ray Twin. Tamo aí com Viana. Catulistulo. Ah, sei lá o nome dessa cidade. Como vocês falam? Catulixua? Catulixua? É Catulixua. Ah, sei lá. Amazonas entrou com 3. Ah, lá entrou com 3 também. Vamos ver aí, ó. A Golden Stars tá em Cape Town. Pensei que elas iam pra Sentosa, mas acho que elas já sabiam que tinha bastante squad lá já, né? Acho que vai ter que trocar só bem ali, mano, com esses dois squads que tá lá, ó. É, Gabi já tá levando mais. Ave Maria, calma aí, Gabi. Misericórdia, tá tendo muita Gabi nessa partida. Meu Deus. Meu Deus. Estamos aí com a Bibi. Bibi tá na visão ali.
Já tá pegando a visão, já falando. Será que eu vou ou não vou? Vamos lá, Gabi. Vamos lá, minhas misteriosas. A Gabi, que, meu Deus, que skin, hein? Que skin linda. Tá tomando bala ali. Já vai levando. Nossa senhora, ficou um tiro. E já pegou visão. Nossa senhora, que bala da Gabi. Gabi já deitou a primeira, finalizando. Já pegando as visão do segundo. E levou aquele capão de blá blá. Já vai dando aquele balão. A Ana Cixi já tomou um capão ali também. Vamos ver o que ela vai fazer. Tá minha dona ali, a Ana. Vamos lá, Bia. Bia já pegou visão, vai dando aquela bala. Foi de babau. Agora virou dois contra dois, meu parceiro. Agora virou dois e dois sincero. Vamos que vamos. Vai ali a Anja. A Anja já pegando visão, tá ali com salguezinha. Vai, amor. É isso, Natinax, a lenda. É isso, Gabi. Gabi amassou. Agora virou dois contra dois, meu parceiro. Vamos que vamos. Lá vem ela, bolada. Bolada, tacando aquela granadinha. Segurou, já vem a granadinha esquentada. Que granada perfeita! Tá muito miada, menino. Melhor ruxando ali a bolada, bolada. Já tá com a granada na mão. Vai segurando, tá com aquela granada. Já vai metendo ruxadão. Lá vem Anja. Tá com a granada congelante. Não foi não, meu filho. Não foi não. Lá vai chegando ali, bolada. Bolada tá ali, pegando visão. Vamos ver o que as meninas vai fazer. A Ana tá só ali na espera. Tá de balbal. Lá vem ela metendo muita bala. Foi pro chão. Já vai indo pro chão, menina. Já foi pro chão. Vamos ver se só sobrou mais uma. Vai ser squad wipe. Vai ser squad wipe. Elas perderam duas. Mas agora virou. Só tem mais. Nossa senhora! Ora, bolada, foi pro chão. Só sobrou a Anja. Vamos ver o que a Anja vai fazer. A Anja tá salvando. A Ana vai pra cima. Pegou visão. Vai dando muita bala. Squad wipe. E é isso, meu parceiro. A Anja já vai levando o seu squadzinho. A Anja e a Gabi amassaram. Gabi, que movimentação da Gabi, hein? Gabi jogou muito, hein? Gabi amassou nessa partida. Gabi foi pra. Mano, não é, né? Quero aprender a. E bala da Gabi, nossa senhora, e a squad wipe, e já vem o primeiro squad wipe. Primeiro squad wipe do dia, e tá dizendo que minha conexão tá estável, tá onde? Teu rabo, Ju. Teu rabo. E ó, a FBI aí, ó, a FBI Anjos tá aqui, meu filho, já tá pegando visão, e os moleques tá aqui embaixo, mano, agora virou, tipo, deu reverso, tá ligado? Deu uma revertida aqui, mano. Porque eles estavam lá embaixo e subiram. E quem tava embaixo subiu. Na verdade, quem tava embaixo subiu. E quem tava em cima desceu, né? Quem tava em cima desceu. Ih, olha lá. Olha lá. Tem quantas Gabi nessa partida? Tem uma. Duas. Três. Eita, poxa, que balão, meu parceiro. Eita, Gabi cheatada. Já vai dando aquele balão, já deitaram o primeiro. Já vai finalizando, já tô indo à caça do último. O último tá correndo igual doido, hein? Tá correndo, corre. Corre, meu filho, que a situação complicou. E foi pro lobby. A line que eu chamo de marshmallow. Foi pro lobby, minha tropinha. Essa primeira sala tá insana, hein? Essa primeira sala tá insana, hein? Só bala na cara, tô gostando. Tá bonito de se ver. Tá gostosinho de se ver essa partida, hein? Tá gostosinho, meu ping também tá gostosinho. Dá vontade de até se jogar de um avião sem paraquedas. Pular de paraquedas, mas sem paraquedas. É isso. Oh, meu ping desgraçado. Oh, deixa eu dar aquela melhorada aqui. Tá, bora, agora vai. Meu ping tá horrível. Meu Deus do céu. Ah, as meninas desceu de novo. Caramba, velho. Não vai acontecer essa trocação nunca. Vai agora. É agora, meu parceiro. É agora que acontece a trocação. Não é possível, não. Não é possível, não. Que essa trocação não vai acontecer, não. Eita, errada de rude ali da Larissa X. Aquela erradinha de rude. Bem tranquilo. Vamos lá, né, meu parceiro? Ali, ó. Japinha, corre, Japinha. As meninas já estão indo pegar safe, mano. Não acredito que não vai rolar essa trocação, velho. Não vai rolar. Eu não acredito nisso, não. Uhul, Gabi XP, a melhor. Amassou ali, fi. Amassou, olha, Gabi amassou, fi. Ô, Chunks Duck. Oh, meu Deus. Oi, minha Chunks Doctor. Oi, Bel, tudo bem? Melhor amiga de mundo. Melhor amiga do mundo. Melhor amiga do mundo. Não dá. Estamos aí com eles. Ah, lá. Vai chegando aí, ó. Aqui, a Gold Stars. Gold Stars, na verdade, é esse daqui, mano. Só trocaram o slot. Era esses daqui são as Gold Stars que os moleques estão falando. Amassaram. Amassou a Gabi.
Tá doido. Vamos lá com a Anja aí, chegando aí, ó. Catu. Catu que tá no squad aqui, mano. Cadê o squad da Catu? Mano, a FB e a Anja tá relando o kit. Elas estão trocando dentro do gás, mano. Oh, meu Deus. Não, não, não. Não pode trocar dentro do gás. Vamos que vamos. Já vai pegando visão ali. Ela. Ah, Rayane. Rayane, vamos pegando visão. Já Pinha já tá aqui embaixo, só esperando a ameação dos meninos ali, hein? Se miar, eu ruxo. Ela tá falando assim, ó. Se miar, eu ruxo. Vamos que vamos. Vamos que vamos com a Japinha já pegando visão da primeira. Já vou trazer com o MP40. Ah, ali na tela pra vocês. É com o P40 o quê? É um P. Tá cego, Eduardo. Meu Deus. Bicho cego. Vamos lá. Japinha tá metendo um ruxadão. As meninas tá em cima da casa, a FBI, Anjos tá com o squad completo e estão só em três ali. Já vai metendo aquele balão, Beatriz. Beatriz vai metendo aquele balão ali no gelo, já tá pegando visão. Larissa tá embaixo, Larissa meteu o ruxadão, tá de Mag 7, já miou, já finalizou a menina. Já foi pro chão, a Japinha. Já vem ali, Rayane, Rayane pegando visão, ela vem a Karina, Karina ali só aquelas... Espreita, só esperando o menino pôr a cara, mas não foi não. Menina, menino. Tá pega, 22k, foi eliminando mais squad ali. 4, 7, 10 kill, hein? 10 kill, hein? Caçamba, olha. Tomei cringe. Ave Maria, lá vem Karine levando aquele balão. Foi pro chão a Karine. Só sobrou ela. Rayane, corre, Rayane. Corre, Rayane. E foi pro lobby. Vamos pra outra trocação. Lá vem a Gabi Chitara. A Bichitada que tá dando uns capas. Meu Deus do céu. Tá insano. 7, 8, 9, 10 kills pra eles. 10 kills pra eles. Estão em 3, hein? Estão em 3 elas, hein? Coisa boa, hein, tropa? Tá bom demais. A Amazonas caiu, tropa. A Amazonas caiu. Nossa, aí lascou. Calma aí, a line das meninas caiu? Não, tá aqui ainda. Tá em 2, tá em dupla, mas vai. Vamos que vamos, tá aí, M. M na tela pra vocês. Nossa, a safe deu uma trollada legal, hein? Caramba, fechou em Rina Valid. Já vai me pegando visão ali, ela. A lenda da M. M vai metendo a fuga. Não posso falar muito alto, tropa, aqui, né? Minha mãe vai dormindo aqui, eu vou. Senão ela me mete um tiro na cabeça, velho. Ela mete um tiro na minha cabeça, velho. Tá ligado? Vamos que vamos, M. M na tela pra vocês, vão chegando ali por baixo. Vai chegar ali em Rina Valid, que acho que não tem ninguém. Se vocês pegarem aquele posicionamento, pode dizer que é boia da Tribo Girls. Pode dizer que é boia. Pode dizer que é boia. E as meninas vão morrer pra safe, tem como não. Aí já era, garotas. FBI Angels. Adios. Goodbye. Flow. Foi de lobby. Vamos lá com o Gabi cheatada aí na tela pra vocês. Já chegando ali, Factory. Não vai trocar agora, mano. Vai ser insano, hein? Se trocar agora, morre pra safe. Essa é a regra. Já vai pegando ali a visão, é sol, hein? A sol já pegando visão ali, já tá ali no jeito, tá tudo marcadinho, hein? Tá marcadinho os meninos. Vai pegando visão, ela. Baiana. Baiana vai metendo aquele gelinho, tá com aquele gelinho avançado, vai tacar com a granadinha, já tá com aquela granada, vai tentar deitar primeiro. Não pegou a granada. A granada pegou muito longe. Já vai chegando ali, Gabi. A Gabi tá só na visão. Só vindo o menino passando ali no aberto. Não vai tirar, não, Gabi. Ih, ela tá com a força tributada. Já vai chegando ali, Baiana. Baiana já pegando visão primeiro, já vai deitando relaxando. Cliquezinho, tá complicada a situação. As meninas tá negativada. Vamos ver quem são esses, hein? Ih, tá chegando Costa, hein? Ih, rapaz, as meninas tão chegando Costa. Tá chegando mais gente. O bicho vai esquentar agora, hein? Eita, que bala da Ana, meu Deus! Já deitou a primeira, vai pegando visão, já vai chegando ali no rush, já vai de Mag 7, já vai finalizando aqui, já tá pegando no outro squad chegando! Foi todo mundo pro chão, só sobrou ela, Baiana! Baiana vai pro chão, meu parceiro! Hit squad IP da Tribu Girls, e vai chegando outro squad. E agora, meu parceiro? E agora, Giovanni? O que você faz, Giovanni? Agora complicou, Giovanni. Eita, pega. O outro squad chegando. E é eles. Vai chegando ali. Ela vive trem. A Vivi Trem vai chegando ali com essa carapina. Vai pegando visão do primeiro. Vai dando aquele bala. Já vem Gabi, chitada. Já levando mais uma, hein? Meu Deus do céu. O que essas meninas estão jogando? Já foi de lobby as meninas da Tribu Girls. Já vai chegando ali. A Gabi chitada pegando visão nas costas. Vai dando aquele balão. 87 de 87, 87. Já foi pro chão. A menina já tá no chão. Elas vão dar ruxadão com dois. Em dois, não é possível, né? Ah, não, se ruxar em dois, aí eu me aposento. 5, 6, 7, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kills, meu parceiro. Nu, tá brincando comigo. Já vem ela, Beckes, sei lá. Chegando ali,
Meu Deus do céu, que nome é esse? Gabi092, avanço. Vai pegando visão, já com aquele gelinho. Já caiu no chão a Gabi. Já vai chegando ali, vive trem, já pegando visão da primeira, vai dando aquele balão de carapina, já caiu de parafal. Já vai chegando, corre, corre e salva. Eita, gelo! Esse gelo aí, meu parceiro, eu odeio quando tá com um gelo desse, velho. Eu choro demais, velho. Vai chegando ali, vai dando aquele balão. Vixe, Vicote, deitou mais um! E foi pro lobby. Mano, a FBI tá completa ainda, velho. FBI Angels tá completa, velho. Não é possível, não. Mano do céu. Caramba, 3, 4 kills. 4. Nossa, tem dois ainda aqui. Caraca, ainda tem as meninas aqui da Golden Stars ainda, velho. Caramba. Com duas killzinhas, só segurando os pontinhos ali, fi. Caramba, já foi de base a menina ali. Já foi de base a Beatriz. Cara, a menina deitou dois, cara. Que isso? Me oprime, garota. Tá meio boa, hein? Vixe, já deitou duas. Já vem Vivi treino, mas aqui balão. Vai rejando gelo ali. As meninas estão totalmente na aberta. Elas estavam na vantagem. Agora perdeu totalmente a vantagem a menina. Vão ter que dar uma volta bem longa ali, hein? Vai ter que dar uma volta bem longa. Beca é Beca 2K, cara. Sou cego. Meu Deus, é Beca. Beca 2K, mano. Meu Deus do céu. Vamos lá, Gabi 692. Já vem ali com sua WM. E agora, meu parceiro? E agora, Giovanni? Tá meio complicada a situação pra FPI Angels. Tá muito complicada a situação pra elas. Chateando, tá bem aí embaixo. Só esperando. Os moleques daí tá em cima. Moleque não, as meninas, né? A minha tá bem em cima, velho. Tá só lá em cima, só esperando, só na espreita. Vamos que vamos. Eita, que é isso? Que tá rolando aqui? Qual foi? Qual é a W-Origem? Tá chegando ali, Anja. Hã? Mãe. Qual foi? Endgame, as meninas só. Essa carinha, mano. Carinha de Coringa, velho. Arlequina. Meu Deus do céu, que medo de. Mano, eu tenho, acho que eu tenho essa máscara, velho, mas. Mano, é muito. Sei lá, dá medo, velho. Meu Deus do céu, velho, boneco. Fica doido. Vamos que vamos, tá aí com a Vlá. Vlá vai chegando aí. Ih, olha o dronezinho, hein? Vai espotar todo mundo, hein? Vai espotar o mundo inteiro ali. Sete vivos, última safe. Agora o bicho pega. Vamos lá. A Beca tá ali. Beca 2K, a lenda. Eita. Gold Stars, bora amanhã na outra, fi. Lote 2 é as maiores. As maiores. Dois melhores. Dois são melhores. Dois são melhores. Vamos que vamos. Vamos ser bons na próxima. Vamos lá. Colar em misturosa aí. Tranquilo. A Anja tá só ali, ó. Só esperando. Com a sua guizinha. Oh, meu Deus. Vamos. Quero trocação. Quero trocação. Bora, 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 bora. A FBI Anja tá só aqui, ó. Relaxada. Ih, Tatiane vai pegar, hein? Pegou, ó. Pegou na. Mira bem na cabecinha. Vai. Mira bem na cabecinha dela. Vai. Vai, Tatiane. Vai, Tatiane. Olha lá. Na cabecinha. Ah, Tatiane. Aê, garota. Amassou. Boa. Ah, mas tá caro o gelo. É, mirou demais ali, menina. Mirou demais o Gabi. Vamos lá, Gabi. Gabi, com sua pizinha, só mirando ali, ó. Oh, se você mirar na cabecinha dela, você leve, hein? Tô pior que aquele diabinho que fica no ouvido, tá ligado? No ouvido, fica lá no ouvido. Tô pior que isso. Vai chegando ali, sua visão. Nossa, ali não pega pix, é verdade, hein? Vai ter que rushar de espreita ali, filho. Vai metendo muita bala ali. A Beca, vai pegando usando primeiro, vai dar aquele balão. Não, a menina conseguiu passar. Já vai chegando ali. É ele, vive ela, vive trem. Vive trem, vai rushando, pegou visão. Já foi de base. Já foi de base, agora que eu. Pô, caraca, a Beca levou os dois, hein? A Beca levou os dois, hein? Sobrou dois agora, só sobrou a Anja e a Bolada. Já deitaram um. Já vai metendo aquele ruxadão. A Anja já levou a primeira. Vai relando aquele kitzinho. E agora é 2v2, hein? Agora sim, vi. Agora é a última. A última. Agora é a decisão, fi. Vamos lá. Já vai pegando a visão. Ela, Gabi CC92. Vai pegando ali. Tentou deitar primeiro, não pegou. Passou. Passou, já era, pessoal. Agora complicou a situação pra vocês. Eita, meteu aquele balão! Yeah! Buia, meu parceiro! Ai, mano, não posso falar alto, mas. Aquele buiazinho insano. De primeira, aquele primeiro buia do dia. Das quatro primeiras salas. São quatro salas, né?
Quatro salinhas tranquilo. Chegou aí o buia da XXX, a lendas. Vou tirar aquele pitizão, senão a Isabel vai me matar. Bebel, love you too. Irlás. Vamos que vamos. A próxima já vamos amassar, com certeza. A Godestase vai amassar. Godestase amassa, né? Amassa demais. Vou descer lá embaixo. Que lá embaixo dá pra eu dar uma narradinha da hora, tá ligado? Não, não vou não. Senão. Fora da sala? Oxi! Oxi! Chama Bel! Me tiraram da sala! Não sei por quê. Chama, me tiraram. Me tiraram não, chama. Chama. Por que me tiraram da sala? Que? Ah, vou entrar pela ID, calma aí. Coisa boa. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ok, tudo ok, tudo bonitinho. Primeira sala já foi. Deixa eu ir lá pra baixo. Que lá pra baixo acho que vai dar pra narrar gostosinho, mas lá eu não posso. Lá a internet é muito ruim, velho. Meu Deus. Aqui eu não posso narrar alto, não, tá ligado? Senão eu tomo no rabo. Tô zoando, bora. Vem. Vem tranquilo, meu parceiro. Bolada, anjo. Nossa, que calor, meu parceiro. Meu Deus, que calor. Mano, sabe aquele calor que chega os mosquitos dos infernos? Dá um ódio. Porque chega os mosquitos que dá vontade de... Tá ligado? Estourar. Mano, os bichos ficam cristinhos. Se fosse pra Steam, tipo, tirar um bicho da terra, eu tiraria mosca e mosquito. Poxa. Nossa, a terra seria tão bom se esses bichos... Nossa, seria tão bom, velho. Seria a melhor terra do mundo, não, do universo. Porque, mano, tá doido, velho. Os bichos ficam... Zum, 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 zum. Você vê a abelha? A abelha, você não se incomoda com ela, tá ligado? A abelha é tranquila. A abelha, só não, se você não mexer com ela, ela não te pica. Mas, mano, é a desgrama. O bicho nojento, velho. Mosca é muito nojento, velho. Meu Deus. Mosquito é muito... É. Saco, velho. Saco, velho. Principalmente quando eu vou dormir. Ontem, eu não dormi direito. Por quê? Mano, ficou uns 10, 20 mosquitos parecendo... Zum, zum, zum. Mano, eu já tive vontade de chorar, velho. Fiquei, mano... Eu choro. Ou eu não sei o que eu faço, velho. Não sei. Mano, tava vendo, vocês viram o Brasileirão, que é o campeonato que tá tendo agora, a LBR, a LB, que vai começar daqui a uma semana já, né? Caramba, a LB já vai começar daqui a uma semana, né? Meu Deus do céu, a LBFF já vai começar daqui a uma semana. Ô, delícia. Cara, você vê, os campeonatos tá tudo estranho, porque agora tem o bagulho de reviver. Agora tem o bagulho de reviver. Fica meio estranho, tá ligado? Porque, mano, cheguei assim, eu fui, tipo, se jogar a partida que tem bagulho de EVV, tipo, imagine, tropa, se jogar um X, 45 assim, 45, pá!
Dai, coisa boa. Impérios. Arrasa, mano, tô com vontade de ligar minha câmera, velho. Será que eu ligo minha câmera? Tô muito feio. Meu Deus. Tô muito feio. Sua visão é PIC HS. PEC, na verdade. O lugar que eu mais odeio cair no em Bermuda, velho. É muito louco. Cê é louco, os caras é louco lá naquela parte do meu. Os caras é doido, fi. É, 3, 4 squad. Oxe, fi, na LBFF vai ser loucura. Você já viu na LBFF? Vai ter Fluxo, Loud. Fluxo Loud? Quem mais vai estar tá aí em pack? Só o hype, fi, com esse cara. Fluxo Loud. E quem mais vai estar tá lá, velho? Se não me engano é a God. A God também vai estar tá em pack. Fluxo Loud e God. Minha irmã, vai ser coisa boa, hein? Vai todo mundo tá se inscrevendo aí, mano. É nóis. É nóis. Mano, Fluxo Loud e God. Cada um do seu grupo. Coisa boa. Quebra de caô. Mano, não entendo porque os caras gostam de cair PEC ainda. PEC não tem mais aquelas caixas. Fica estranho, tá ligado? Porque a PEC, né? Eu como visão Kid Coach, mano. Não tô entendendo porque eles estão caindo lá. PEC é muito ruim mesmo. Tá muito ruim de loot agora. Só descendo ali pro Catatua, se puder lootear Catatua e tudo, se os caras já saber a rotação dos caras e tudo, aí sim, mas PEC mesmo, sem nada, velho. É, triste, triste, triste. Vou dar gol, dale, Bebel. Bebel, Bebel, Bebel. Dale, Bebel. Vai, Gabi. Caramba, eu sou da Gabi aí, a lenda. Gabi amassou na outra partida, fi. Tá maluca, Gabi? Não amassou, ela oprimiu, fi. Ela deu uma oprimida aqui, meu Deus do céu. Que isso? Que isso, garota? Slot 8, o melhor. Joyce é melhor. Joyce é melhor. Missa é pior. É isto. Estou. Leia, testemunha, levei, bato. Hablando espanhol. Vamos que vamos. Tela Gabi. Gabi. Qual das. Mantém uma. Deixa eu ver. Uma. Duas. Três. Gabi XP. Aqui, ela aqui. Cadê Gabi XP? Gabi XP. Aqui. Não, daqui não é Gabi XP. Meu Deus, tem quatro Gabi na partida, velho. Manda salve pra Gabi XP. Salve aí pra Gabi XP. Além da trapinha. Gabi XP, além daí pra vocês. Vamos que vamos. Daí que dá. Deixa logo. É isso, Gabi. Tem quatro Gabi na partida, velho. Quatro. Sabe o que é quatro Gabi? Gabi XP tá aqui na tela pra vocês. Junto com a Sol Baiana e Ana. Além da. Vocês é a melhor. É isso, tropa de SMR. Vamos que vamos. Quero ver quebra de caos. Zona Azul tá insano. Quero ver essa Zona Azul vai pegar fogo, velho. Essa Zona Azul vai pegar fogo. Te amo, Gabi. Mano, a Gabi tá doida, hein? Gabi é braba. Então aí, chegando aí, ó. A Anja bolada, tudo caiu errado, hein? Nossa, o que ela fez, velho? Mano! Oxi! Que isso? Caramba, como que passou essa rota do avião? Calma aí. Caramba, tropa, a rota do avião passou crossroad pra Mythic House, velho. Mano, como assim, velho? Como assim, velho? Que rotação é essa? Que rota do avião foi essa, velho? Mano, que isso? Estrampa cacete, velho. Que isso? Não passou assim. Por que as caiu assim pra Brasília, velho? Oxi. Isso foi estranho pra caramba. Vamos que vamos, essa aqui balão, a Bia já pegando a visão das meninas. As meninas acabou de chegar, velho. Oxi, isso foi estranho pra caramba, na moral. As meninas subiu em vez de. Oxi. Caramba. Tá de duas vectas, menina. Gabi 7. Ah, lenda aí. Tem Gabi do time dos misteriosos e tem a Gabi do time das Stars. Tá aqui as Stars. Tem as duas Gabi. Qual será as duas a Gabi? É melhor. Ela é a melhor. Gabi é a melhor. Faz a sua música aí, meu parceiro. Vamos ver a música aí do. Da música da Thaís Oliveira. Faz uma música aí. Eu fazia quando eu tava no torcedor, eu fazia uma música assim. Deixa eu ver. Eu falava.
Aí eu falava, vai, meu time. Eu falava, vai, o nome do time. Aí eu falava, meu time é o melhor, meu time vai oprimir, meu time vai te comer, vai te. Opa, calma aí. Ih, as ideias, Dudu. Lá vai chegando a Duda King aí. Já pegando aquela visão. Cuidado pra não levar um capa aí, hein, Duda? A Duda tá bem exposta aí. Vai dando aquele balão. Nossa senhora, Duda! A lenda! Que bala, meu parceiro! Ravi! Vai meter o Ruxadão? Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, magia. Rio de Janeiro pro Morena. A lenda! Vai metendo aquele Ruxadão já pegando desde a primeira vez ali. Já estão tudo na Harry Potter. Acho que a menina tava só na Harry Potter já. Vem aí a suporte. A suporte sexy. Sexy. Isso. Já vai finalizando aqui, já pegando você. Morena. Magia caiu. A magia foi pro chão. A leve vai levando ali. Vai deitar a primeira. Vamos ver leve. A leve metendo um visão da Lili. Já metendo aquele balão. Já vai chegando ali, Viana. Boa sorte, lote 2. É nóis. Vai chegando ali, Lilith. Lilith já deitou primeiro. Já vai finalizando. Já finalizou. Vamos que vamos. Lá vem a leve. Leve tá ali. Já pegando essa. Já pegou aquela MP5 tributada. A lenda. Meu Deus do céu, o nome dessa bicha. Vamos lá com a Sex. A Sex vai pegando ali, já vai chegando ali com sua caísca. Mano, metade de caísca, cara, é triste, hein? Aí foi de chorar. Aí corre. Corre, meu parceiro. Corre, vaza de trocação. Agora complicou. Vamos lá com as Amazonas. As Amazonas ainda tá em multi-house. Multi-house tranquilo, tem ninguém. Tá vazio. Vamos ver as meninas da Golden. Da Stars. Tá chegando ali a Gabi. Gabi tá ali tranquilo. Todo mundo tá fãzaço da Gabi. Gabi é lenda aí, mano. Salve aí pra Gabi. Mandei emotezão, Gabi. Pá. Ah, esqueci. Todo mundo que manda emote, eu dou like, tropa. Pra todo mundo que tá assistindo esse treino aí. Pra que todo mundo que joga o XC também. É isso. Vamos lá, Japinha. Japinha tá ali com sua tom-tom. Tchon-tchon. A C80 também. FBI. FBI Angels. Tá tranquilo, vai ter trocação, mas não. 32 vivos já? Caramba. Que velocidade, é o Flash. Olha a FBI Angel chegando. Tá chegando ali. Já chegou ali Skylord, já tá na parte de baixo, tá tranquilo. A Stars, mano, que é isso? Ninguém com tag, eu vou chorar. Eu vou chorar, não tem ninguém com tag, tá? Porque o que eu faço? E aí? Os moleque tá meio insano. Coisa boa. As meninas tá meio insano, fi. A Isabel vai dar um banzinho. A Isabel vai dar banho, cuidado, hein? Vamos que vamos, Duda. Mano, a menina já chegou aqui, caramba. Oxe, a menina tava em Brasília, velho. Meu Deus, caçamba. E a Duda tá levando bala. Nossa, que capa, hein? Que capa, já vai de beijo, já foi chorar, chorou. Já é, filho. Quem que tá ali, não sei. Mas já era, pra elas ali. Já foi de beijo. Já foi de beijo mesmo. Só sobrou a Ká aí, mano. Vamos quer ver o que a Ká vai fazer. A Ká tá complicada a situação pra ela, hein? Te amo, Gabi. Eita, eita, Gabi caiu ali. Nossa, as cordas misteriosas foi pro chão. Eita. E a Gabi foi levantada aí. Mano, essa live aqui, a palavra que mais vou falar é Gabi. Gabi, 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 Gabi. Tem mais Gabi no título que tudo, velho. Uma, duas. Uma, duas. Cadê duas? Duas, três. Cadê? Três Gabi. Três Gabi. Três Gabi de 12 slots. Da. Caramba. Tô com medo de errar. Três, três. 12 terços. 12 terços. Isso aí. 12 terços. Vamos embora. Viana. Tá aí tranquila. As meninas já viram que as meninas correram. Tá ali tranquilão. Tá suave. Tá até dormindo ali, enfim. Vamos lá, Stars. Chegando ali. Tá ali campsite, vai perto do drone, já sabe que vai pegar a visão de alguém ali. Vamos lá, FBI Angels na tela pra vocês. Tá aí, tranquilo, tá o squad completo, hein? Tá bonitinho, hein? Coisa boa, hein? O squad da FBI é difícil de cair. Eita, corre, quase leva dano de queda. Ai, que sadio. Que horas deve ser agora? Nossa, já é 10h36, tropa. Meu Deus do céu. Não, Gabi! Não, Gabi XP, tá aí, tropa, relaxa, Gabi ainda tá viva. Relaxa, respirem, faz. Respirem, respirem. Tá ok, tá viva ainda, tropa, Gabi XP aí é linda. É, coisa boa. Vamos lá, bolada.
Eita, calma aí, Victor. Ih, Squad da Estrada tá caindo. Squad da Estrada tá caindo, vai me dando aquele balão, já tá levando dano. Já chegando ali, a Japinha, já pegando por cima, já tá ali, já sei, eita. Vai chegando, pegando os ali da mina lá em cima do morro. Já vai dar aquele balão, tomando dos dois lados. E agora, Gabi? E agora, Giovanni? Já foi pro chão, Karine. Tenta meter aquele balão, já vai tomando aquele balão também. Vai tomando muita bala, já vai tacando aquele gelinho. Karine vai indo pro chão, meu Deus do céu, e agora, hein? E agora, meu parceiro? E agora? Tá totalmente cercado, já era. Barretona na mão da menina. Já, vai me ruxadão, já a Pinha tá só ali de olho, ó. E agora? Olha, olha, olha as meninas ruxando. Ih, já era, meu parceiro. Vamos lá, Lini. Lini tá ali tranquilo. Vai, mete aqui bala. Vai, quer meter aqui bala? Nossa, já foi bem. Internet tá um. Vicote amassou, hein? Vicote amassou. A menina acabou da boia, tá amassando. Gabichitada. Os caras da gabichitada. É isso. Ó, tem a Gabi cheatada, tem a Gabi. Ih, já tem outro squad nas costas, hein? A Viana vai metendo aquela balinha. Boa, Gabi! Eita! Menino, tá primidora, Lilith. A Lilith vai metendo visão ali, vai metendo aquele balão 18, 36, 18, 36. Que isso? Ela tá só na mira padrão ali, fi. Só na red dot. Já chegando ali, Viana. Viana, YouTube já vai chegando ali, pegando visão, vai subindo no morro. Já tá, ele vai ser tributado ali, caiu. Ali caiu, não podia cair agora não. Agora complicou. Agora complicou no ruxadão. Vai metendo aquele balão, vai ruxando demais, vai metendo aquele balão de VSS e tributada. Vai miando demais as meninas, hein? Vai miando. E aí complicou, hein? Aqui as meninas tá aqui tranquilo. Vamos ver a 22K. Vamos chegando ali, vamos chegando por baixo. Tá com essa alguizinha. A Ray Trent joga demais, hein? A Vicote também. A Vicote amassa, filho. Tá doido? Vicote X, na verdade, né? Já vem ela, chegando ali, vai por cima. Gabi, a partida é sua. É isso, boia da Gabi, filho. Gabi vai amassar. Vai chegando ali por cima. Vai, tá ali na escola já, hein? Essa escola aí vai ser treta, hein? Vai ser treta, porque vai ter bastante gente chegando ali de Lombre, Central, vai todo mundo aí, filho. Vai todo mundo tá subindo aí, coisa boa. Já vem ali, Viano. Vicote, na verdade. Vai metendo aquela bala, tá miado o menino, hein? Vai ruxar com tudo. Os meninos tá em três. Vai ruxando ali, Gabi chitada. Gabi chitada vai ruxando com tudo. Meu Deus, deixa eu arrumar esse ping logo. Nossa, meteu aquele balão. Vou trocar pra você, torcer pra você. É isso, amassando. Já, chegando ali, vai tentando abrir, vai tentando seguir, vai metendo muito bala, joga deita, era duas. Já, vai chegando ali, Sabrina, pegando, atacando, agachante. Já, vai meter aquele balão de algo. Ah, um pisinha tá na mão. Já, vai com a barretona, hein? Ih, atravessa o gelo, hein? Vai dar. Nossa senhora, o trem. Nossa senhora, que bala. Nossa, meu Deus. Que isso, garota? Meu Deus, Raytrain! Meu Deus, que bala! Ela amassou agora! Oh, meu Deus, que bala! Meu Deus! Que isso? Meu Deus, cara, que isso? Squad wipe! Meu Deus, cara! Essas meninas jogam demais, velho! Caramba! Jogaram muito! Tô sem palavras, velho. Que jogada maravilhosa. Lá metendo aquele balão, lá vem Viane. A Viane vai pegando zão. E a Amazonas vai indo pro lobby. E vamos. Tá tranquilo ainda, relaxa. Enquanto está aí, vai, Gabi, você amassa. Thaís Oliveira naquela torcida insana, meu parceiro. Coisa boa. Aquela torcida insanamente insana pra Gabi. Deixa eu aumentar a qualidade da live já. Já que a internet melhorou um pouco. Vamos que vamos. Ah, 22K amassou. Vamos lá com a FBI Angels. A FBI Angels tá completa. Tá igual na outra partida. Tá completa. Aí foi caindo duas, três. Tudo de uma vez. Mas não podia não. Elas não vai acontecer isso de novamente. Elas já pegaram o exemplo. Ih, complicou. Que a Safe trollou agora. A Safe deu uma trollada. Vai fechar lá pra aquela casinha. Lá perto de Marble Oaks da praia. Vixi. Até medo só de ouvir. Eita, Gabi! Tá rolando, mano. Tá rolando, véi. Gabi! Eita! Gabi tá me pegadura aí. Tá pegando a menina de corta aí, menina. Menina, Gabi, nunca pensei isso de você, Gabi. Gabi!
Meu Deus do céu. A minha peixão já chegando ali pela passeio, pegando aquele dropzinho. Beatriz, além da, meu parceiro. Além daí pra tela pra vocês. Beatriz vai chegando ali na safe. E a 22K tá ali. Elas estão em duas, mas na outra partida elas deu buia. Elas duas mesmo. E vai ser de novo, será? Será, tropa? Será? E eu falei que ia fechar. Gabi XP. O time da Gabi XP são os melhores, é isso, tropa. O time da Gabi XP é o melhor. Vamos lá, elas estão aqui, ó. Elas vão pegar. Nossa, se quem pegar essa porta também aqui. Nem querendo falar nada. Mas já vi essa safe 10 mil vezes. Quem pegar a ponte. Rapaz, e a Sol já passou a cal. Vem comigo, segue a cal. Vamos pegar a ponte, que se não pegar a ponte é buia. Vamos que vamos. Já vai chegando ali. Ela, Viana, mas a exposição dessas meninas aqui tá muito boa mesmo, que a safe vai fechar pra elas aqui. Vai fechar pra elas, mano. Já vi essa safe já. Essa safe vai dar uma trolladinha. Vocês vão ver a trollada, tropa. Vocês vão ficar surpreendidos com a trollada que essa safe fizer. Vamos que vamos. A FB Angel está chegando aí. Vai chegando ali. Vamos tentar pegar a positiva do morro ali pra pegar a Casa Branca. Mas tá complicada a situação, meu parceiro. Que ali tem dois. Tem um squadzão só esperando elas. Vamos que vamos. Gabi 7 vai chegando ali. Tem um de cada lado, vem. Certinho, ó. Um aqui no lado de Brasília baixo. Um lado Brasília acima. Um do lado, cadê Gabi XP? Um tá do lado aqui da Pedrona. O outro squad tá aqui na ponte. E tá certinho, cinco squad. Aê! Thaís Oliveira, aê! Aê! A lenda! A melhor de momento. Vamos que vamos, leve! Vai, Gabi! Aí sim! Gabi XP tá aqui. Só esperando. Vamos ver quem põe a cara pra ela. Esse posicionamento dela tá muito bom. Vocês vão ver. A trollada que essa safe vai dar vai apoiar aqui o time da Gabi. Quem quer apostar comigo? Quem aposta? Quem aposta? Vamos, dole uma. 10 dólares? Dole uma. Dole uma. Dole duas. Dole três. É, eu falei. Tu. Já me segue balanço, vai chegando ali. A Lilith. A Lilith vai pegando. Nossa, mas fechou muito bem pra ela, assim. Tá doido. Olha. Meu Deus do céu. E vamos que vamos. Agora vai começar a trocação, hein? Gabi, XP e seu squad vai chegando. Já vai chegando ali. A Gold Stars. A Gold Stars vai chegando ali. Gabi, XP já tá visão ali do primeiro. Já tá todo mundo no Pedrão. Acho que elas não viram as meninas, hein? A Sol tá chegando ali na negativa. Acho que elas não viram. E já usaram habilidade. Já viram sim. Já pegando visão. Baiana vai levando muita bala. Tá com aquele gelinho. Ela tá lagada, hein? Tá meio lagada. Tá igual eu. Vai metendo bala ali. A Ana já tá metendo 95. Mas 95 tá de barretona. Já vai chegando ali a Gabi. Gabi metendo no ruxadão. Já veio ali com o Sobalbal. Já dando aquele balão, já tentaram a primeira, já vai chegando ali, é só mais uma, e a ixi, tá chegando outro squad, hein? Tá chegando outro squad, já vai chegando ali Gabi relando aquele kit, solta ali na tela, tá ali só com a sua opçãozinha, vamos ver, agora é 4v4v4v2, vamos que vamos, já vai chegando ali. Sol vai metendo aquele balão, tá de torre, tá de Mach 10, vai metendo muita bala, Gabi XP, caiu, tem um cara lá atrás, só na espreita, deitar o outro, vai metendo um xadão, baiana, meteu muita bala, deitar o outro, e já vai, só sobrou ela, a Ana com suas duas barret, vai chegando ali, duas barret, nada, barret fica 90 tributada, a Gabi 7 vai eliminando o score dos, mano, é misterioso contra misterioso, vai metendo muita bala, ave, squad, wipe da Gold Stars. Amassaram agora. A Ana amassou agora. Fez história a Ana agora, hein? Ana com a K98. E a Barret. E a duas picholinhas. Duas picholinhas. Vamos que vamos. Vamos lá, Gabi tá aí, ó. Aí é squad dos misteriosos. É, agora é disputa dos misteriosos. Vamos, tá pensando. Disputa dos misteriosos. 3v3. 3, 2 squad misteriosos. Vamos. Coisa boa. Baiana. Baiana tá ali, acho que elas não estão cuidando da parte de baixo. As meninas pegando negativo aí, estão cuidando sim. Baiana já pegou visão, vai dando aquele balão. Já beijei Baiana, metendo um ruxadão. Já deitaram a primeira, já vão finalizando a Gabi 7. A Gabi 7 foi de lobby. A Ana tá amassando demais. Já deitaram o outro, já deitaram o outro! Gold Stars! Yeah! Buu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 u
no delay aí, aí o povo vai falar: amassaram Golden Stars. Amassaram. Tá doido. As melhor do momento. Não dá. Amassaram, fi. Vamos pra outra sala, né? Que coisa boa. Deu até sono. Caraca, que soninho. Vamos, vou sair da sala já. Que já vão criar outra, né, tropa? É coisa aí. A Ana amassou nessa partida, tropa. Amassou. Ela amassou, tropa. Buiazão da Golden Stars. Segunda queda. Pra garantir aqui top 1 de novo. Melhor squad. É isso. É isso, é isso, é isso, Golden Stars. As melhores, Golden Stars. É isso, tropinha. A torcida da Golden Stars chegando aí com tudo. Amassaram, amassaram. Amassaram mesmo. Terá aquela amassada. Deixa eu sair da sala já. Sai da sala, Bel. E deixa eu entrar na outra sala aqui, tropinha. Já deve ter criado já. Esperem aí. Chegou o mapa que eu mais amo, tropa. Eu amo esse mapa, velho. Kalahari é muito massa, tropinha. Não dá. Eu amo. Vambora, né? Buia da Golden Stars. É isso. É isso, amassaram, amassaram. Quem criou essa sala maravilhosa, tropinha? Foi a FB Angels. FB Angels criando as outras duas salinhas. Fortalecendo aí, tropinha, coisa boa. Puxa. Ih, rapaz, não criaram pra emulador não, hein. Ei, coisa boa. A Raytrain tá ali, ó. Puxa ela pra jogar. Raytrain emuladora. Ih, hora de momento. É ela, caramba. Puxa, 22 Ray. 22 Ray. Vendedor Ray, coisa boa. Deixa eu até. Tá, não perturbe aqui. O que vocês acharam desse bug da Golden Stars? Golden Stars amassou. Golden Stars puxou a responsabilidade, filho. Elas jogaram um pouco mal na outra partida. Nessa partida elas amassou. Amassaram mesmo. Confia, menina Golden Stars. É isso, tropa. Cara, a torcida da Golden Stars tá chegando em peso, hein? Caramba. Que isso? O The Star está chegando em peso, Ave Maria. Coisa boa. As misteriosas. Não pão, não amor de seu jeito para agradar uma pessoa. Ô, oh, louco. Lara pensativa. A Sol. Sol Rayana. Ih, tiraram a Gabi, mano. Eita. Cadê quem vai criar essa lenha? Eu. Puf, puf, paf, paf. Gabi tá ali, ó. Gabi 7, mas dos dois times tem Gabi, velho. Era pra ter deixado. Ai, assim, era insano. Gostei dessa trocação dos dois squad misteriosos. Coisa boa, tribo disso tá aí. Puxa. Puxa, 22k, meu parceiro. 22k, na verdade.
Puxa, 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 puxa. Coisa boa. Ninguém puxou? Caramba. Triste pra 22K. Aí puxaram. Oxe, pensei que tinha puxado eu. Tá, é doido. Oxe, que brisa. Caramba, tem uma pessoa entrando e saindo do bagulho, velho. Aí é pica. Não vi o nome deles. Cadê? Quem é que tá sendo puxado toda hora? Mari? Se eu encontrar o quê? Quê? Se eu sou contra eu, quem será a... Caramba, botou cego. Quem será a fa... Lavar? Oxi, tô cego. Meu Deus do céu, tô cego. Que Robin quem entra pra... Só deixa eu e Robin quem entra pra jogar. Meu Deus, Isa, você falou uma coisa pra... Mano, eu já ia falar, meu Deus, eu ia querer colocar eu e ela pra jogar. Só deixa eu e o Robin, quem entra é o jogo. É pra jogar, é isso. Ela disse, deixa eu e o Robin pra quem entrar pra jogar, é isso. Meu squad é o melhor. É minha, o melhor. Jayce é melhor. Ah, e a Amazonas tá ali. Entrou a FFH4X China. Oxi, nem deu pra ver a menina que sai da sala. Nossa, tô com sono, entrar, meu Deus. 11 horas da noite. Triste, triste, triste. Coisa boa. Misteriosos aí, ó. XXXX6. Por que XXX6, trapa? Qual é dessa guilda aí, mano? Até eu quero entrar. Tem misterioso. Projeto X XXX5. Caramba, calma aí que tô bizado. As duas são Golden Stars, então, trapa, é isso. Uma é XX5 e a outra é XX6. Vamos dar uma de misterioso aqui. Uma de detetive, Dudu aqui pra vocês. XX5 e XX6. Então provavelmente é igual a SWAT. A SWAT tem 12, 6 guildas. Essa daqui tem 8. É 8? Não, essa daqui tem 6 igual a SWAT. Então essa guilda seria a SWAT. Babado. Babado, babado, babado. Essa guilda verificada. Não. Quem passou essa informação fez babado duas vezes. XX Rise. Deixa eu ver. XX. XX Rise, isso daqui é o quê? Duda 7. Não, tropa. Não tô entendendo porque tu tá guilda, cara. Eu não entendi, não. 6 guilda? Pra quê? 22,58 da Go. Nossa, tá 4 minutos ainda. Coisa louca. FBI Beatriz. Ok. Quem é esse daqui? Mari. Já vi. Max Mini Minatin. A lenda, foda-se. Ah, Minatin, calma aí. Esse menino aqui do squad do slot 4 aqui. Isabel já sabe. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Foda-se. Não, foda-se, não. Não pode falar palavrão por aqui, meu parceiro. Nem querendo falar nada, mas não pode falar palavrão por aqui. Não. Não pode. Nossa, tô cheio de espinha, velho. Meu Deus, como eu dei espinha, velho. Tá ok, Bel, já sabe. Dale, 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 dale. Bebel, dale, dale, deidara. Max Minta, Minato. Minatinho. Estranho. Dale go, dale go. Baby, Julie, it's so cold, baby. Dá, meu Deus. Já é 55, já é da Gol. Por favor. 5, Sabrina. Nossa, acabei de passar a lista da menina de graça. Coisa boa.
Amassa aí, só abrir. Ai, que sono, meu Deus. Caramba, que sono, velho. Minha namorada vai me bater. Buffering. Tudo bom. Tudo bom. É, aqui eu não posso ver emote. Emote no bagulho. Se eu visse. Uma hora e meia de live já. Caramba. Menina, tomei bom. Tudo isso de minuto de espera, Bel. Slot 4, Bel. Isso. Machou, Bebel. É menino. Boa, Bebel. Amassou agora. Isso aí, ela me escutou, tá vendo, Tropi? Se toda DM fosse assim. Nem querendo farpar de uma DM de um X-treino aí que eu não falo é nada. Nem querendo farpar. Nem querendo farpar, tá ligado? Bebel é a braba. Cara, tô cheio de espinha, mano. Meu Deus, cara. Baby, too, it's so good, baby. Meu Deus, tô caindo de sono. Sou a irmã da Maria. Oxi. Maria. Da Maria Mari. Eita, já foi expulsa. Esquece, meu netinho. Esquece, meu parceiro. Dale? Dale, meu parceiro. Já falta um minuto. E foi. Isso aí, a minha tá solo, velho. Isso. Gol. Gol, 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 gol. Gol, gol, gol. Mas tem que comprar esse emote aqui, velho. Não tem. Eu quero, eu quero, eu quero. Gol. Tô esperando, meu parceiro. Dá gol. A Ana Rayana entrou de novo. Caramba. Agora dá gol. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Tá que demora, velho. Dá gol. Pelo amor de Deus. Gol, meu parceiro. Pelo amor de Deus. Gol. Meu Deus. Aê, caramba. Amém. Amém. Vambora. Gols. Bora que bora, chat. Bora que bora, chat. 60 pessoas, cacete. Tá meio bom, Dudu. Tá meio bom. Vamos deixando o like aí, tropinha. Beijos, amo vocês. Vamos aqui pra terceira queda. Que é meu mapa preferido, Kalahari. Que é meu mapa preferido, por enquanto parece que deve ser. Não, porque você gosta de Kalahari. Não sei. Pra mim, o mapa aberto é mais bonito, mais gostoso de jogar. Mas o único mapa aberto que eu não gostei foi Bermuda. Foi a Alpine, velho. Alpine eu achei muito ruim, velho. Alpine eu achei o mapa muito ruim, velho. Na moral, Alpine é muito ruim. É um mapa estranho, muito grande, tá ligado? Aí, tipo, eu fiquei putz da vida. Minha namorada sempre falava: você tem que se acostumar a jogar nisso. Eu falei: não, não pode. Eu não consigo. Só me estresso nesse mapa. Só me estressava, porque o negócio tem vantagens pra quem, tá ligado, é ninja. Pra quem sabe todos os esconderijos do jogo, não gosta de ir na bala. Aí é pica, tá ligado, aí não tem graça. Vamos que vamos, 30 pessoas na sala. Vamos pra próxima queda, coisa boa. Tá aí a Bia. Quem tá caindo aqui em santuário, hein? Tem alguém caindo aqui em santuário, que eu vi. Alguém tá querendo se atuar e essa pessoa vai sendo complicada ali, bagulho. Eita, a menina caindo aqui, sumida desse elefante. As meninas caindo aqui em refinaria. Ela tem coach, hein? Só pelo bagulho aqui, ó, que vocês percebem que a menina lutinha lateral aqui, ela já tá... Não, ela tipo lutinha lateral. A mesma lutinha lateral e o resto lutinha o meio, embaixo e dos lados, tá ligado? E aí, tipo... Aqui a calda de refinaria deles são assim, dessas meninas aqui. Ah, brabas. Amazonas tá indo até pra vocês. Ravena. Ravena VP. A lenda.
Cadê os Mr. Aqui, além das aí da Gold Stars, caíram aqui em Pedra do Baú. Pedra do Baú. Eu acho um lugar muito louco, Pedra do Baú, pra quebra de cave. Muito gostosinho de jogar. Eita, Amazonas trocando. Olha, Amazonas trocando aqui, submarino. Lá vem a Aline, a Aline já tá ali. Já tá, né? Tá lutando. Cadê a menina que tá trocando? Eita, ela erra. É a Bia. A Bia já finalizando, já pegou o saquinho no Nano X. E aquele balão de na Bia. A Bia deu aquele balão, já minou demais no turbo. Turu do Bamba, bicho. A Bia vai miando demais. Deixou um tiro, hein, meu parceiro. Vai pegar aqui, ó. Você tem que dar aquele balão, Bia. Aquela granadinha esquenta, esquenta, esquenta. Só pium. Pi, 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 pi. Bum. Já era, meu parceiro. Vai que é tua. Aqui vai, metendo aqui balão, Bia. Bia tá na lógica, já pegando visão. Vai dando muita bala. Bia vai tentar descer. Bia vai tentar descer e vai ser. Vai tomar, hein, Bia. Cuidado, Bia. As meninas estão metade, tá, não espera, e as meninas estão correndo pra caramba. E colocaram o bagulho de reviver. Triste, triste, triste. Vai, corre, Bia. Corre, Dani. Corre, Danizinha. Vamos ver, a bicha vai trocar lá, Aline. A Aline ficou pra trocar, não ficou nada. Tá lá em posto de comando já, coisa boa. Tá aqui tranquilo, as meninas estão em pedra do baú aqui. Tá em pedra do baú. Vai ter trocação. Vai ter trocação, não, tá uma pra cada, não, tá não. Eita, a Sol vai se pegar de surpresa, hein? A Sol vai se pegar de surpresa, mano. Vai, Sol, cuida. Ih, errada de Rude. Errou. Cuidado, Sol, FB tá chegando. FB já pegou visão, já. Beatriz já pegou visão, a menina correndo ali. As meninas não viu ainda a tropa. E aí, lascou, hein? As meninas não viu ainda, velho. Larissa X. Larissa X é a lenda, filho. Esquece. Ela não viu ainda. Mano, é possível que ninguém viu ninguém. Não, ela viu, na verdade. Lara. Lara, não fazia emoji. Não, Lara. As meninas estão chegando. As meninas estão meio brotantes, filho. Vão lá. Ela vai chegando ali embaixo. Já pegando visão. As meninas vão tentar pegar as meninas separadas ali de surpresa. Vambora. FBI. Oxi, as meninas já foi embora, vazada. As meninas já tá lá no barcão já. As meninas vai perceber que tá tudo luteado, vai pro barco também. Essa trocação vai acontecer nunca. Vai acontecer nunca. A Amazonas tá subindo pra submarino, vai ter trocação lá em submarino. Submarino vai ter trocação. É, vai ser 3v3, sincero. Gabi cheatada. O time da Gabizinho. Contra o time da Amazonas, velho. Coisa boa, gostei. Gostei, tropei, gostei. Caramba, mano. Tô cheio de espinha, velho. Odeio espinha, mano. Nossa. Tem uma aqui, mas elas todas secaram. É muito bom quando as espinhas secam, tá ligado? Não fica marquinha, tá ligado? Eu odeio quando fica marca. Marquinha fica muito feia, fica pra vida toda. Vambora. Vem, Amazonas. Amazonas tá aí. Bia na tela pra vocês. Tá tranquilinho. Eita, que eu nem percebi aqui. Tá tendo trocação. Ixi, tá nem separado, não. Ai, nem tá separado, não, menino. Menino. Ô, Garena. Vocês colocaram a função 9 e não funciona, não, Garena. Pô, Garena, tu me complica. Pô, Garena. Aí é pica, vai metendo aquele balão, Gabi, já metendo aquela bala, já pegaram visão, os meninos tá tudo na aberta, hein? As meninas tá tudo na aberta. Cadê? Estava metendo em qual delas, né? Metendo bala em qual delas? É a Caizinha. Caizinha já tá ali. Ela sabe que as meninas tá fora da renda, então não tem como não. Já tá correndo já. Ray Train, tá ali. Só na visão, tá de famas. A famosa tributada tá boa demais. Eita, errado, Iruri. Vai chegar ali, o Eitrain. Vai metendo um ruxadão de Uzi. Vai pra lá e vai pra cá. Já visualizou de um. Já metendo muita bala. Nossa, que capa vindo. Já deitaram a primeira. Já finalizaram a TB. A TB tá só com um agora, hein? Se eu não me engano, tá só com a Dani. A Dani vai meter a fuga. Será que ela vai estar salvando o coração? Não pode. Não pode, Dani. Aí complicou, né, Dani? A Dani tá complicado, só pra Dani agora. Corre, Danizinha. FBI vai chegar no barco agora, igual eu falei. Eles vão chegar no barco agora. E quem tá lá? Ninguém.
Porque os caras já foi embora, já tá no outro lado do mundo. E eles estão só esperando. Vamos lá com Amazonas. Nossa, tô com sono, tropa. 11 horas da noite. Triste. Lá vem Viana. Viana tá ali, ó. Rilou aquele kitzinho. Rilou. Bia XL tá ali, ó. Só com esses carzinhos. Tentando pegar a visão de alguém. Não consegue. Tá triste a situação. Ninguém vai deitar. Ih, vai sim. Vai sim, Viana tá levando bala. Ela corre pro aberto. Lê. Tá levando bala também. Já rilou aquele kitzinho. Fomos atributar. Nem tá apelando, né? Olha aí, ó. Como não tá apelando. Nem tá, porque ela quebra o colete e já dá mais dano, tá ligado? É muita pelona, velho. Já vai chegando ali, Lilith. Lilith tá com essa A14 Tributation. Não dá visão de ninguém ali, mano. Ih, vai meter um bala. Eita, aquela bugada de mira insana. Não consegui deitar. Oxe, vai atacar a granada aí. Ah, tá. Tá pega, já fala. Meu Deus. A menina, a granadeira. Tá, poxa. Oxe, a menina tá separadona ali. A menina tá lá na dungeon. O que a menina tá fazendo aqui na dungeon? Tá lá em submarino, menina. Só esperando a dungeon sair. Ravena, pode ter medo não, Ravena. Poxa, a menina tá na barca aqui. Vixe, fazer trocação. Cadê FBI? FBI, FBI, FBI. Aqui. FBI tá aqui. Vai chegar a FBI agora, hein? A FBI vai encostar, hein? Não, elas não vão pro barco, não. Não acredito, não. Essa trocação que era pra ter acontecido desde o começo não aconteceu ainda. Eu vou chorar. Eu vou no banheiro ali chorar rapidão, tropa. Não tem como não. Não tem como não. Ó, os caras salvando. Quem tá salvando? Quem é doido? Tá salvando. Ah, tá, não. É, só pra dar aquela passadinha em cima. Normal. Ainda bem. Eita, pega. Já fui puxando a Viana. A Viana vai sendo finalizada. E a Sabrina. Sabrina ainda tá viva. Ainda tá falando. Ainda tô viva. Eu ainda tô viva, meu parceiro. Vamos que vamos, Sabrina, metendo aqui balão. A menina subiu na torre. A menina subiu na torre, coisa boa. Tá bem ali, Sabrina. Sabrina tá ali, só na lógica, só esperando o menino vir. Rayana tá ali, vai indo ali, tá link, zona azul. Coisa boa. Ó a bala, ó. Toma. Eita, que miúdo demais. Tá um tiro, velho. A C80 tá muito apelona, mano. Rayana metendo aquela bala. Vai miando demais. Vai dando muito tiro. Deitaram a primeira. Vai finalizando só aqui. Vai rajando demais. Finalizaram. E a granada pegou nela. A Rayana vai sendo finalizada. E ela faz o finalizou. Aqui o dela ainda, hein. É, conseguiu finalizar ainda. E foi de lobby. Foi de lobby. Vamos lá, Lilith. As meninas me metendo no ruxadão, já pegaram a visão, vai dando aquele capão, vai meando demais, deitaram a primeira, que confusão, meu Deus do céu. Já deitaram a segunda, já vai chegando a visão. Foi de lobby, meu parceiro. E a squad wipe. É isso. Tururu. Vamos lá, Golden Stars, que acabou de dar boia. Tá aqui ainda no barco ainda. Tá relaxado, tá esperando ainda, velho. Coisa boa. Acho que não vai trocar, não. Acho que elas não vão querer trocar agora. Agora não, velho. Vamos, vamos. Coisa boa. Calma aí, tropa. Já volto. Tô meio mal. Tá muito calor, velho. Nunca vi fazer tanto calor aqui em São Paulo, velho. Por que tá fazendo tanto calor aqui em São Paulo? Eu não entendo, não, tropa. Por que tanto calor? Faz um calor que dá até dor de cabeça, velho. Dá dor de cabeça. Tá normal. Tá ok. Vambora. Ai, ai. Vambora. Voltei. Voltei, voltei, voltei. Tamo aí com ela, Lilith. Ela tá de carapina, hein? Tá de carapina. Tá no Mac. Ok. Ninguém trocando. Todo mundo só na espera. Segunda safe. É a terceira, na verdade. Eita, Ana Pelona, Ave Maria. É a misteriosa contra a misteriosa. Já pegou na visão, mas já levou dois. Agora é a disputa que tava no começo. Já deitaram a primeira sol, já eliminou no primeiro, já foi finalizada a Bia, já foi pro chão. E agora complicou. Agora é 2v2, meu parceiro. Agora a Anja vai chegando ali, já tá de Anja XP, vai subindo, já pegou a carapina, já tá lá em cima, menina. Mano, a menina tá lá em cima, véi. Ó, ó, ó. Vai tacar o lança? Opa, não vai não, aí o lancinho não pega nunca não.
Nossa, não pega não, bolada. Esquece. Bolada, ela quer tentar. E não pega não, bolada. Tá, é doido, filho. Se pegar. Se pegar, eu me aposento, velho. Tá doido se eu lançar desse pega. Se fosse lunação, pegava, hein? Lunação pega, filho. Essa brabo pega. Vambora, anta aqui em cima, só na visão. E já vai tomando bala de qualquer lado. Minha tu fica deitadinha, Ninha. A Ninha fica deitadinha, Ninha. E ó, bala. Ó, na cara. Não pega não. Não pega. Ai, complicou. E agora? Acho que a suporte vai deitar uma. A suporte tá lá em cima, só na espera. Essa daqui é suporte raiz, hein? Gosto de suporte que joga assim. Já vai pegando visão, Ana. A Ana tá só esperando a menina vir pra safe. Tô só ali na espera. As meninas tá tudo fora da safe. Vamos ver o que vão fazer. A Sol tá correndo, a Sol vai conseguir escapar. Mas a Ana vai ficar segurando. A Ana é aquele suporte brabo. Já deitaram a primeira, já vou ter com aquele girinho. Agora virou 2v1. Agora vamos ter que ir bala. Toma. Vixe, vai morrer pra safe. Aí morreu pra safe, meu parceiro. Aí tu se complicou. Aí tu se complicou. Vamos ver o que as meninas vão fazer. A Ana já tá se healando. Ih, rapaz. Elas estão meio cercadas aí, velho. A menina já falou: avança, avança, avança. Avança, Sol, avança, Sol. Vai, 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 vai. Vai miando outra, vai metendo um xadão, a menina vai me tomando muita bala. Ela vem ali. A Sol. A Sol tá lagada, lagou a Sol, não acredito. A Sol lagou. 9, 9, 9, 9, 9, 9, Sol. Putz, Sol, aí complicou. Vamos lá com Ana. Só sobrou ela em cima da torre. Ela vai descer. Vixe, vixe, vixe. Não, Ana. Nossa, Ana. Nossa, Ana. Que dano você tomou agora. Mano, aí chora. God Star só sobrou a Ana. É, Ana. A Ana é boa suporte, velho. Gostei, Ana. Joga muito de suporte. Joga muito, joga muito. Vai lá, velho. Metendo aquela balona. Bia. Já miou o primeiro. Já miou o segundo. Tá muito miado os dois. Que isso, Ana? Não, Ana não. Bia. A Bia miou os dois já, fi. Coisa boa. Coisa boa. Eita, safe troll. Mano, a safe tava aqui. Posto de comando. A safe fechou lá pra cima. Playground, velho. Essa safe tá muito troll, mano. Meu Deus, cara. Vamos lá com o Dani. Ah, Dani tá só ali na guarita. Vai metendo bala. Deitou a primeira. Só que não. Ih, ih, ih. Nossa, ia meter na cara, hein? Coisa boa. Vai, Ana, brilha. Tudo do bom, garota. Tudo do bom, Ana morreu. Oxe, Ana morreu. Foi triste. Foi triste. Oxe, como ela morreu, velho? Morreu como? Oxe, não tinha ninguém com ela. Acho que ela morreu pra safe. Oxe, que estranho. Será que ela se matou? Não, ela não fazeria isso, não. Olha lá com a FBI. Kezia. Kezia tá ali. Na pontinha da safe. E a Dani tá viva, filho. A Dani tá só ali. A tribo burguesa ainda tá viva. Vai metendo aquela bala. Vai tentar pegar aquele pique. Só a menina lá embaixo, sai daí. Boa, Dani. Quase foi de lobby, a Dani. Tá, e a Lani misteriosa ainda tá viva. Nossa, que. Mano, a safe trollou de novo. Meu Deus, cara, que safes são essas? Vai metendo aquela bala. A Dani tá só viseira ali, dando. É squad contra a Sol ali, meu parceiro. Aí complicou. FBI é? FBI, tropa, FBI. FBI Angels. Vamos lá. Lá vem ela, Kaizinha. Kaizinha vai pulgando aquela mira, já deitando primeiro e vai metendo mais bala. Kaizinha só rajando demais. A Tribal Guild. Meu Deus do céu, cara. A menina da a Kaizinha tá amassando ali. A Kaizinha tá amassando, filho. Lá vem Lilith. Lilith dando aquela rajada. Será que deita? Acho que deita, hein? Ó, ó a bala, ó. Não pega não. Não pega. Aí não pega não, garoto. Aí complicou. Lá vamos lá. Lei. Lei tá de 80. Não pega ninguém ali não. Vamos que vamos, Chai. A Chai tá só aqui em cima, só lá de olho, ó. Ó, pula, Chai, pula, Chai. Pula, Chai, pula nele. Pula nela. Não, Chai, não é assim. Não é assim, Chai, lascou. O chefe vai ficar na safe, velho. Ih, a menina errou o Rude ali do nada. Oh, aí lascou. Aí lascou demais. Lá vem a Bia. Bia tá ali pegando a visão, vai dando aquela M60.
Não pegou não, hein? Se pega a 3. Nossa, Tom, deitou a primeira. Vai deitando a primeira, já vai finalizando. Não deitou não. A menina tá muito miada. E a Chai. A Chai foi de base. Ali matou. Agora virou 3v3, V2. Vamos lá. Lá vem a Lilith. A Lilith pegando a visão. A menina vai ter que sair. Já meteu muita bala. Tá um tiro, tropa. Tá um tiro. Raja, raja, raja. Nossa. Poxa. A menina tá um tiro, velho. Caizinha. Na casa, tá dando a volta. 1v1, V1, V3, tropa. Que isso? Oxa, a Dani ainda tá viva. Meu Deus, esse menino é imortal. Tá doido. Eu tô só ali. Esse fonezinho estilo, hein? Gostei do fonezinho. Bonito. Vamos lá, bolada. Bolada com sua 4, 5, 6 kills, menina. Mano, 1, 2, 3, 4, 5. Mano, 4. Top 4 ainda aqui, tá? Top 4, vambora. Já metendo aquela granadinha, todo mundo granadando a menina. Cuidado aí, cuidado, hein. Já foi de base, Dani. Dani, se tranca, Dani, se tranca, se tranca, se tranca, se tranca. Sai daí, Dani. A Dani complicou. Vambora, bolada. Bolada vai pegando ali, só pegando safe. Última safe, olha, essa, olha o tamanho dessa safe. Menor que uma moeda de 5 centavos, vambora. Só tem 4 squads nesse bagulho. 4 equipes. Porque agora conta mais com o squad, né? Vambora. Já metendo aqui balão. Lilith só pegando visão. Só esperando a menina descer. A menina não desce. A menina fica ali na safe. Vai só esperando. Vai morrer pra safe. E a Dani foi pro lobby. E agora metendo com o Shadow. Já vai chegando ali a Lilith. O squad vai ser deles. O Buia pode ser deles. Já vai chegando ali. Vai dando aquele balão. A Bia já foi deitada. Já vai sendo finalizada. Já vai chegando visão. Já vai dando aquele bala. Já vai sendo um rajada. A menina vai sendo salva. A Bia foi salva. Agora vem ali. Caizinha. Caizinha tá só. Tá só visa pegando visão. E das meninas me metendo naquele balão. Agora vou ter que trabalhar juntas as solas, hein? A solo vai ter que trabalhar muito agora na bala. Já deitaram mais uma. A bolada ainda tá viva. A bolada tá totalmente solo, mas ainda tá viva. Agora virou 2v1, V1. Agora 2v1, V1. Vamos que vamos, Lilith. A Lilith vai pegando visão, vai tocar aquela granadinha de gelo, vai avançando. Agora virou muito complicado. Será que vai ser buia de quem? Tá muito indeciso ainda. A Mikaizinha pegando visão primeiro, vai dar de Mach 10. A Mach 10 tá insana. Já vai chegando ali, Lilith. Eliminou a primeira. Agora virou 2v1. Vai dando aquela bala. Já chegou. Vai rajando demais. Vai deixando um tiro. Vai deitando mais uma. E vai dando muita bala. Yeah. Yeah, meu parceiro. Yeah, guys. So happy everyone. Guy happy. Happy buia. É isso, trapinha. Mais um buiazão aí. Terceira queda, Kalahari, são deles. É, 5, 6, 7, 8, 9 kills. 9, meu Deus, tá meio bom. 9 killzinha, coisa boa, hein? Coisa boa. Foi boa, foi boa. Caramba. Ufa, última queda, tropa. Meu Deus, eu vou morrer, tropa. Última queda agora. Ai, que sono. Última queda vai ser separada. Tá brincando comigo. Vou chorar, velho. Vou chorar. Última queda vai ser sala separada. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Não, bebê. Não, vai ser sala separada. Já tô indo. Volta aí. Já, tropa. Calma aí.
Tomei botante, coisa boa, vambora. Última queda, deixa eu até beber uma água aqui. Ah, que água gostosa. Meu Deus. Que água tá até doendo, né? Quanto quedinha. Já na recha isso é de 12 quedas, tropa. Se eu for pra vocês, vocês acreditam? Vambora. Nossa, que água gostosa, velho. Nossa. É muito bom, velho. Agora, Lilith, Viana, Bia e Lé. Tá ali na tela. Todo mundo aí. Eu só o sono aqui. Soninho gostoso, velho. Tô quase dormindo aqui. Se eu dormir, vocês vão ficar pé da vida comigo, tropinha. Não, véio. Acho que não. Nossa, velho. Agora, se esse squad tá muito indeciso ainda, né, mano? Se o squad da. Qual é o nome? Caraca, esqueci o nome, vocês vão me bater, velho. Vocês vão me bater, velho. Caraca. Esqueci o nome do squad de novo. Meu Deus, velho. Meu Deus, velho. É Golden Stars, é verdade. Esqueci. Caraca, esqueci o nome da equipe. Meu Deus, cara. É isso. Vambora. Golden Stars deu um buia. Se der esse buia de novo, talvez você vá ser muito no tabela, mas tem que fazer muito aqui ainda. O squad que pode ganhar aqui é o Golden Stars, esse time aqui. O FPI também pode ganhar. O time do Sorrisinho tá muito deciso ainda, velho. Tem 21 pessoas na sala. Vamos, tropinha, entrar aí. A tribos aí, tribo Gear chegando. Tá com o squad completo. Pior do cenário. Nano SZ. Pior. A pior, né? Pior do cenário. Nano CX. Pior ou a pior, meu parceiro? É menina. Nano CX. É menina. É menina. Miga. Gol que horas? Agora foi pra dar gol, mano. Não tem ninguém no sala. M, Bolada, Gabi, Anja, Bia, Beatriz, Késia, Larissa, Tatiane, Harry Train, Sabrina, Lailit, Viana, Bia, Lê, Chai, Sol, Baiana, Lara, Yana. Tá tudo certinho, nenhum menino. 23 e 28, Bebel, tá doido? Tá, poxa. Tá, poxa, Bebel, tá maluco. É muito tempo, Bebel. Meu Deus. Bebel é meio Jodia. Vamos lá. Última queda. Bermudinha da massa. Pera aí, tropa, já volto. Pronto, voltei, tropinha. Tava respondendo a minha esposa ali. Voltei, tava respondendo minha esposa. Que ela quer dormir e eu não vou deixar. Coisa boa. Oh yeah, 23:28. Vixe, 3 minutos ainda. Eu vou chorar, mano. Joyce, olhei do Ademir, se eu chorar. Cara, vai dar 2 horas de live já. Coisa boa, hein? Tá pego. Golden Stars, Golden Stars. Vamos ver quem vai dar o buiá. Agora tem 30 vivos. Agora tá fácil demais. Fácil demais. Tem squad que saiu já do bagulho. Já falou. Não dá mais não. Não vai dar não. Vamos.
Entra, entra. Soninho, velho, meu Deus. Que horas? Minha namorada vai falar, ai, que fofinho. Cara, tô sem voz. Ai, que fofinho. Ele me chamou de minha esposa, eu vou bater nele, né, amor? Fala aí nos comentários que você vai me bater. Deu horário, pode dar gol. Aí. Go, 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 go. Aí. Boa. Massou, Bebel. Agora, você amassou muito, Bebel. Tá doido. Coisa boa. Vambora. Segunda queda. Não, segunda não. Quarta queda, na verdade. Última queda do dia. Depois vou dar aquela dormida. Coisas boas, coisas leves. Tropa, não sei se eu liguei a câmera pra vocês, não. Se eu ligar a câmera aqui, vocês vão ver a maior feira da Terra. Não dá, não dá. Não dá, não dá. Vamos lá com a Tribu Girls aí. A Tribu Girls tá completa, hein? Coisa boa. Tribu Girls tá bonitinha. Agora cinco o bicho pega. Vamos lá, última queda. Ai, finalmente, última queda. Misteriosos estão aí. O squad aí da. Ih, rapaz, eles vão ruxadão. Que tal? Que tal? Cara, tem ninguém caindo no capitão, velho. Aí é sorte, hein? Deram muita sorte elas. Tem sim. As meninas, na verdade, estão caindo sem tosa aqui, mano. Tô caindo sem tosinha da massa, velho. Tá bonito. FBI caindo em 1.000. FBI caiu em 1.000 certinho, mano. Pensei que ia cair junto com as meninas lá, olha. Vambora, FBI. Ih, a FBI e as meninas estão aqui. Eita, assim que eu gosto. Vambora. Tá aí, FBI. Mano, as meninas caiu tudo sem arma, velho. Que essas elas fizeram? Oxi, meu Deus, o que que elas fez? Lá vem ela. Nano. Nano SX, tá vendo? Tem bala M. Aí me meteu balão, não conseguiu dar o tiro, mano. A menina foi tudo sem arma, velho. Tretiane, velho. Há um gelo ali, meu Deus. Oh, caramba, triste. Vambora. Kézia. Kézia tá ali na visão. Será que deita um? Oh. Não, não consegui não. Mano, tá só a cabecinha da menina ali, velho. Chore. Tá, ninguém tá acertando tiro, ninguém tá metendo muita bala. Já deitaram o primeiro, já vem M, foi levando a primeira. Já vai deitando a primeira, vai pegando a segunda, a menina tá dentro da garagem, vai tentar deitar ela. Já vai chegando ali, ela M, já finalizando a primeira aqui, já chegando M, vai dando aquele pulinho de motor, vai dando aquele deitado, já deitaram a segunda já aqui, capa! Já vai chegando ali, ruxou com tudo, M, a lenda, ela tá muito boa hoje. Já metendo muita bala, já deitou a terceira, meu Deus, vai levar o squad inteiro! Caramba, que isso, garota! A M já deitou uma, já deitou duas. Duas, só sobrou mais uma. E bora ver onde ela tá. Já tá com a granadinha, Aline, vai. E as meninas vão tentando correr com tudo. Lá vem a Aline, pegou visão, tá de Mag 7, vai tendo mundo nas costas, vai metendo aquele ruxadão, já tomando muita bala. Lá vem ela, a Amy, tá bem ali, lá vem Dani. A Dani metendo ruxadão, chegou ali de Mag 10. Bala! FBI! Volta pro lobby! E a tribo. Primina aqui, meu parceiro. Fazendo aquele squad wipe. Tá aí a lenda. O primeiro top. Não dá. Não dá, não dá. Perfeito, não perdeu ninguém. Caramba. Coisa boa. Sentadinha da massa. Será que tem alguém? Tem ninguém sentadinha da massa. Eu amo cair sentado. Da Rina Vale tá ali, ó. Squad da Ravenna, Double Bert, quem teria coragem de pegar Double Bert? Não tem ninguém com Double Bert, chora. Da Golden Stars, Golden Stars também. Golden Stars. Tururu. Bora. Para. Tô com soninho, velho, vocês não têm ideia, caramba. Ontem eu não dormi direito, não, trapa. Não contei nem isso pra minha namorada, não, amor, não briga comigo, tá?
Ontem eu não dormi tarde de noite toda, fiquei com insônia porque eu tô meio energético. É, insano, Dudu tá meio insano, tá bem? Dudu tá meio insano. Chora. Chora, menina, implora porque te provo. Olha o token, garota. Não pegou o token, não. Não dá. Caramba, lascou. Lá tá aí, Karim. Mano, vai demorar pra trocar tiro aqui, hein? Tá doido. Vai, double vec. Passa a visão, Karim. Você ia mandar emote, não ia, não? Não, não mandou emote, não. A menina tá me cowboy, double vector e double pistol. Olá! É um cowboy e a cowboy. Ah, lindo! Vamos lá, Gabi cheatada aí, não tá pra vocês. Chegou aqui no Clock Tower. Clock Tower de cria. Tá aí com saúde. Mano, ninguém vai trocar tiro não, velho. Tá triste, ninguém tá fazendo rotação longa. Todo mundo cai do outro lado do mapa. Deu até sono, tropa. Meu Deus. Tá aí, Oli. Tá aí, Bimazikt. Tá mandando emote, só que eu não consigo ter lá porque tô suave. Sou mobile falido. A Amazonas tá aqui. Tem momento de lutear a barra na mão da Thaia. Caramba, vai se pegar do bobagem já era, fi. Thaia pegar do bobagem aí já era. Mano, é que pegar do bobagem na zona azul tá muito mec em X-treino assim, tá ligado? Sempre que eu pegava, eu amassava, filho. Não deixava show, não deixava nem rastros. Da coisa boa. TB Dani. Dani, você ganha ali pra PEC. As misteriosas tão aí. Gabi 7. Ah, mano. Mano, todo mundo fazendo sua rotação normal. Essa partida vai demorar pra acabar, hein? Caraca, essa aqui demora, hein? Triple Grill está avançada. Vai no rochadão. Que sono, velho. Meu Deus, tropa. Soninho. Eita, metendo balão. Gabi já foi pro chão. Foi de lobby a Gabi. Lá vem ali. Rating. O Rating vai metendo aquele balão. Já tomou muita bala. Vai relando aquele kit. Corre, Rating. Corre, corre, corre. Corre, corre, corre. Deixa eu ver quem tá metendo bala aqui. É os brabo aqui, velho. Se eles ganharem essa trocação aí, vai ser complicado, hein? Ah, as meninas da Golden Star vai ter que fazer mais, enfim. Vai ter que fazer mais kills se elas me matarem aqui, hein? Coisa boa. Vamos lá, lá vem ali. Ali tá com sua magneto, com sua 1, já de com SVD, usando também a C80. Já metendo aquele ruchadão. Vem, vem, vindo. Vai vindo, vai vindo. Ruxa, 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 ruxa. Ruxa, Viena. Ruxa, Viena. Não, ruxa não. Tá com aquele gelinho. Já vai dando aquela avançada. Tá com outro gelo. Vai avançando com tudo. Aquela granadinha já esquentou. Bia! Ih, tá sem o macacão, velho. Aí é pica. Se tivesse macacão, acertava a granada, hein? Triste. Lá vem ali. Já vem ruxadão. Bia, deitar a primeira. Vai ruxando. Viana. Viana tá ali com só C80, só no suporte, pegou visão, não, não pegou capa. Ah, se pega esse capa, hein, ia ser uma só. É 90, 90, 90, deitaram a primeira, já vai Bia rushando, já vai todo mundo rushando com tudo. Só sobrou mais uma, é a Raytray. A Raytray vai pra lá, vai pra cá, pegou visão, tá com o colete totalmente miado, hein. Tá com o colete totalmente miado, pegou visão, vai metendo aquela franqueada, vai pegar todo mundo de costas, puxou visão, deu aquele balão, voltou, foi pro lado e morreu, Larvi. É aí, já era, meu parceiro. O entrei foi de lobby e é squad wipe. Mais uma vez. E agora complicou, hein? Vai ter que fazer kill em Golden Stars. Golden Stars vai ter que procurar de kill agora, hein? Vamos ver. Golden Stars tá na ponta, tá na PEC elas, velho. Elas vão ter que rushar, velho. Elas vão ter que pegar kill, senão aqui é a equipe da Riggs, Riggs, Rizos, Rizos, vão dar boia. Rizos, Rizos. Cadê? STA tá aqui. Mac. Tribal Girls também tá aqui na ponta de Bima. Safe Zone. Tá Mac pra elas. Nossa, tá muito Mac, na verdade. Tá doido. Misteriosos. Tá chegando lá, ó. Chegando ali. Catulistua. Catulistulua. Isso aí. Isso aí.
chegou na safe, já fechar a segunda safe, hein? Já vai fechar a segunda safe. Fechou. É boia, meu parceiro. Fechou aqui. Já era, meu parceiro. Aí depende. Se fechar pra Tribal Gears. Não, vai fechar lá pras meninas da. É, vai fechar pra Tribal Gears. Essa safe tá insana, tá insana. Tá coisa boa. Vai fechar pra vocês, garotas. Vai fechar pra vocês e vai fechar na terceira safe. Vai fechar pra vocês de novo, velho. Pode confiar em mim. Vai fechar 3 vezes pra vocês. É isso aí mesmo. Vai fechar 3 vezes pra vocês. Essa safe é da troladinha. Coisa boa. Vamos lá. Risos, risos. Tá aqui hangar. Tá na pontinha de hangar. Tá tranquilo. Clock Tower, velho. O pessoal de Clock Tower deve estar falando, nossa, vai fechar pra mim, vai fechar pra mim, fechou pra mim, não devia ter BI. Igual eu falei, agora você vai trollar pra Bima, que ela vai puxar pra cima, não vai puxar pra baixo. Confia na cal do Coach Dudu, hein? Confia na cal. Aí é. Ah é. Vambora. Ah é. Tá aí eles, elas na verdade. Tá chegando elas, né? As estrelas estão chegando aí, dando aquele balão. Ah, Golden Star tá metendo muita bala, já metendo muita bala, vai dar ali de 180. É 80, 80, 80 de dano. Eu vou chegando ali, Rayana metendo aquele rajadão do Sky, ela metendo muita bala, é 21, metendo muita bala, deitaram primeiro, vai dando aquele rajadão, já vai de 14, já foi finalizada. Lá vem Lara metendo o chadão, lá vem a Sol, já pegou visão do segundo, vai dando aquele rajadão no gelo, já vai chegando a Ana. A Ana vai na granadinha, tá com aquela granadinha avançada, vai ter acertar. Nossa, será pegou. Que granada, hein? Que granada, hein, Ana? Nossa senhora, me ensina a jogar. Vai dando aquele balão, vai rajando demais, vai 42 de dano, não tem muita bala. Tribal Gears, foi de lobby, meu parceiro. Era pra ter ficado naquela posição, Tribal Gears. Não podia ter saído, mas avançou e foi pro lobby. Aí complicou. Estamos aí. Vamos lá. Agora Golden Stars amassou, hein? Amassou, não perdeu nenhum jogador. Continua no jogo. E vamos que vamos. Vamos que vamos, que já é a última, parceiro. Já vai chegando ali, tem squad em cima. Essa posição que elas estão não é muito boa, não. Mas bora. Lá vai chegando, vai por cima. Lá vem a Sol. Sol vai rushando com tudo. Já sabe que tá trocando um squad ali na frente. Já vai chegando ali. Quem é o squad que tá ali? Acho que já era solo, mano. Não era nada. Salvaram ali a Rayane. E farparem. Caizinha farpou e vai tomando bala. Já foi pro chão. Dizem que quando farpa leva bala. A Lara já levou elas. A Lara já deu aquele balão. Já vai tentando primeira. Já chegando aí a Lara. A Lara tá com a 680. Vai dando aquela agachadinha. Só esperando ali. Vai dar aquela bala, hein? Ó, a menina quando pôr a cara vai tomar uma só, fi. Vai. Vai, Lara é boa, fi. Lara é boa. Lara tá com a sense. Hoje sim. Lá vem Lara. Cadê a menina que eu disse que tava amassando? Ela amassa aqui, essa menina. A da M14 aqui. Ih, deitou a baiana. Salva a baiana, meu parceiro. Já a Ana joga bem aqui, mano. Essa Ana joga bem. Suporte braba. Vamos lá. Lá vem a Ana rilando aquela pistolinha. Já vai chegando, rilou. É a Golden Stars. E a menina que tá com uma roupa linda de ouro, velho. Muito linda essa roupa aí da Happy. Vamos lá. Já vai metendo bala, baiana. Baiana pode cair mais não, baiana. Baiana, baiana. Baiana, baiana. Vambora. Ai, que sono, velho. Meu Deus. Ih, já vai ruxando. Lá vem elas. É a Karine metendo muita bala. Já rajou demais. Deixou muito miada a granadinha. Nossa, que ia deitar bonito. Já vem Rayane. Rayane dando a volta. Só pegando visão. Olha o drop, moço. Cuidado com o drop. Pega a posição no drop. Rayana, agora sim, virou 12-2, meu parceiro. 12-3, na verdade. Conseguiram virar o jogo. Agora complicou pra Golden Star, hein? Complicou demais. Só tá ela, Baiana e a Sol viva. Coisa boa. Coisa boa demais. Agora ferrou, fi. Aí ferrou. Vamos lá. Rap. Falei que a Cefia ia trollar pra Bima. Ninguém acreditou em mim. É, tropa, é complicado. Falei. Confia no coach do Dudu. Vamos lá. Rayane. Lembra daquele cara do bullying do Simpson. Chegando aí.
Rap tá tranquilo, tá pura safe. É, já era, Rap vai ser campeão. Se a Goldstar não morrer agora, tá igual a situação do. Tá no mesmo lugar, velho. Do que o Will morreu do 360 perfeito aí, fi. É, aqui é complicado, lá vem sol. É, a final da LBFF aqui, fi. Vambora. Já chegando ali a Rap. A Rap tá chegando aqui, já finalizar esse CT. A Karine. Só sobrou ela, Baiana. Baiana barra Will. Que ixi, complicou. Aí complicou. Eita, vai tomando muita bala. Volta, volta, volta. Agacha, agacha, agacha. Vendo revertido e foi pro lobby. Eita. Goldstar já perdeu o título, meu parceiro. Agora é entre Rap. Agora já era, rap levou, velho. Agora já era. Agora complicou, já ardeu naquele balão. Agora complicou pra pegar safe. Lá vem Rainha por cima, já vai chegando por cima, já vai metendo aqui no Shadow, já vai chegando ali. Já com seu SV deu SV na mão, já pegando ali. Ela, Viana. A Viana tá aí embaixo, a rap tá só tranquila. A rap só segurando ali, vambora. Já vem a Bia. Bia tá com seu C80, só ali na agachadinha. Só dando aquela rodadinha, só esperando. Vai subir, hein? Vai rushar, hein? Já vai metendo no rushadão. Li. Ali vai subindo com tudo. Vai ali com só um pizinho na mão. Vai rushando com tudo. E já era, não precisa. Coisa boa. Ó, o rajadão. Eita, eita, eita. Pega o capa. Não pega, hein? Não pegou o capa. Vai com sua carapina. Lilith. Vai todo mundo metendo no rushadão. Vai rushando com tudo. Bia. Viana vai metendo no rushadão. Vai ali com sua C80. Vai usar o Skyler. Ela não conseguiu o Skyler. Já vai rushando com tudo. Só sobrou dois, meu. Não é possível. Eita, pega, menino! Rayane! Meu Deus, que bala! Que bala! Meu Deus, que bala foi essa, garota? Que isso? Meu Deus, tá me braba aí, não? E agora sim! Agora é 4 contra 2. Não é possível que não leve. Vambora. Vamos, não rushadão, não rushadão, não rushadão. Ih, meteu muita bala dentro da primeira. Nossa, tá muito miada. Já tomou nas costas, tá com aquele gelinho. Bia. A Bia vai metendo o rushadão também, tá ali na direita, jogando visão da primeira, vai dar aquele balão. Já tá com aquele gelinho avançado. A menina tá meio cercada ali. Vai tomar dos dois lados, utilizar a primeira. Já finalizando, a Viana caiu. A Viana foi pro chão, só sobrou uma. Vai metendo muita bala. Já vai finalizando. E yeah, é. Yeah, meu parceiro, e é dois boias seguidos. E yeah, é o título é pra eles, mano. É pra elas. Happy, got so happy. É, meu parceiro. Buia.